Salve, salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um Iron Bag Podcast. Hoje, Iron Bag especial Bodybuilding Old School, história do fisiculturismo. E para falar de old school, para falar da história do bodybuilding, não tem como falar sem meu querido irmão Jorlan Vieira. Mais um dia, mais um ano, mais um podcast. Como sempre, muito bom estar aqui com vocês. Você esteve esse final de semana em Uberaba, irmão? Foi. Que rolou lá? Muscle Contest? Cara, Muscle Contest e, tipo, muito bem recebido. Queria até mandar um abraço pra galera de Uberaba, porque é a primeira vez que eu tinha ido lá, né? E pra mim foi uma experiência, assim, fora do comum, incrível. Galera amorosa? Muito. Não tenho o que falar. A nossa popularidade, a nossa audiência tá muito alta, né, irmão? É, quando chega, né, em lugares longe da nossa casa, é que eu vejo realmente, né, a repercussão, o carinho, a admiração e o quanto nós somos capazes de atingir o coração e a motivação das pessoas. Teve um cara que veio falar comigo no final e ele não sabia se ele tremia, se ele começava a chorar, se ele falava comigo. E aquilo, e essas coisas mexem comigo, que eu falo assim, cara, é muito sério isso que a gente faz. É muito sério. Então, ver um homem, né? Não é um menino, é um homem. O cara parar na minha frente e começar a chorar, falar do sonho dele, da intimidade dele, é um negócio que faz parar pra pensar em quando você vai pra casa, entendeu? E dizer que você influencia e impacta diretamente na vida dele, exato, né? Exato. Eu fico imaginando, assim, pessoas que, de repente, acho que eu não sou prepotente de falar isso, até por nós, que, de repente, deixaram de se matar por nossa causa. Não, não tenha dúvida disso, irmão. Hoje eu tenho certeza disso. Absoluto. Que você, o nosso trabalho, os vídeos salvam vidas, né, irmão? Totalmente. E quanta gente que nunca treinou, eu tive muito feedback positivo até do seu trabalho lá. Muita gente falou, cara, teve um cara que parou na minha frente assim, olha como é que eu tô. Porra, eu vi o canal do Renato e eu comecei a treinar, emagreci e agora eu não quero mais parar. Olha isso. Aí, cara, eu falei, porra, legal, isso aí, maneiro. E aí, Julião? Renatão, tudo certo, meu querido? Como é que você tá? Tudo jóia? Tô morto aqui, acabei de treinar a perna, cara. Porra, que legal. Jorlan Vieira. É isso aí, marcar o nosso treino. Aldei Neguinho, dia. Tá de volta, hein? I'll be back agora com a hérnia feita, né? A nossa missão é até junho entrar na mente do Jorlan pra ele competir ainda esse ano. Vamos fazer uma campanha, e... Renato. Eu falei pra ele que ele pode escolher o campeonato que ele quiser no mundo, que a gente vai estar junto com ele. Essa aí, né? No mundo. Não, essa aí, primeira mão, né, eu recebi aqui na cara... diretamente do Julião e do Renato. Olha aí. Eu falei, rapaz, olha lá o que vocês estão falando. E a gente vai junto. Pressão, não, e a gente vai junto, hein? A jornada não tem, não tem mais essa de ir sozinho, não, cara. Pô, nem fala, cara. Nossa. Dessa, não. Pela primeira vez na tua vida vai ser diferente, irmão. Pela primeira vez na tua vida, entendeu? Você vai ter uma equipe, cara. Eu quero ir com você no mercado. Mauricião vai cuidar de você também. Julião também, puxar seus últimos, rapaz, treinos. É... tudo aquilo que você a vida inteira teve que fazer sozinho, porque era você e Deus. Nossa. Eu não quero ter a honra de poder fazer parte disso. Eu tenho história naquela academia lá, onde vocês foram em Ohio, né? Que antigamente era Metro Fitness, agora ela virou World Gym, né? E agora chama The Pros. Agora é The Pros, The, né? Pros Gym. Era Powerhouse. É. Powerhouse. Aí virou Powerhouse. Isso, é, ela já mudou 4 vezes de nome. Então, eu lembro que um dia antes da prévia, né, de 2014, se eu não me engano, eu arranquei um dente lá. Nossa, caraca, você arrancou um dente lá. Treinando? É, o que aconteceu? Um acidente? Começou a doer. Não, tava doendo, tinha que tratar o dente, tava doendo. Começou tava a doer, tava em preparação, tava lá, faltava. Foi no dia da pesagem, um dia depois, antes da prévia. Começou a inflamar o dente? Começou a doer, aquele processo final de desidratação, você tira, né? Você mexe muito com a parte de cálcio nessa hora. Por isso que tem muita gente que tem problema dentário nessa fase. Às vezes você que tá aí tem. Aprenda isso, né? Eu não tinha a mínima noção de nada, né? Então, olha que eu já tava com dentes nessa época. Só que comecei a desidratar muito, boca ressecar, o dente secar, e ele começou a quebrar. Eu falei, irmão, não vou ficar cansado não, vou arrancar essa porra agora. Ele começou a despedaçar, irmão. Tava meu ruim, cara. Meu Deus. Neguinho tava cacarecado. E aí eu fui no banheiro, fui lá e, meu irmão, arranquei, quebrei o dente, arranquei tipo uma parte assim. Sério, voltei. E não ficou com dor? Claro que eu fiquei, mas eu falei, cara, tava doendo mais ainda com o dente. Você arrancou? Aí eu tirei uma parte dele, botei estilo Rambo mesmo. Botei, cara, um algodãozinho lá que eu arrumei e falei, meu irmão, vai ser estilo guerra total.
Meu Deus do céu, mano. Essas são as condições Aldeia Neguinho. Essa é uma das várias que eu já passei na vida. This is my free condition. Pro alto e avante, isso aí. É, cara, foi quando eu competi com o seu coach. Com o meu coach? Com o Aska. É verdade, você já competiu contra ele. Eu competi com ele. Line-up lá, ó, do ladinho. Tem foto nossa, duplo bíceps junto. Cara, sério, não tem essa foto pra gente achar? Cara, tá no algum Instagram. Acho que no Instagram dele, talvez. Mas que ano que foi? Mas não achei depois. Qual que foi o ano, Neguinho? Hã? Qual que foi o ano? 2014. Cara, vamos ver se acha aí, João. O Oscar tem um vídeo que ele me mostrou. Eu não sabia que o Oscar tinha sido atleta competidor. Ele se aposentou nesse ano, ele 2014. Ele competiu no Campeonato Mundial. Tanto que, caraca, no meu... Não sei se é no... Não, no Batalha não foi. Não era essa época. No meu vídeo, no All Day, que tá no YouTube, que passa o momento ali do aquecimento do Arnold lá em Ohio, ele aparece na fila. Olha aí. Ele aparece na fila assim, e eu com aquela carinha de... Onde eu tô? Onde é que eu tô, mano? Na fila do pão, né? Pra entrar no palco. É isso aí. Que da hora. Você chegou a competir quantas vezes em Ohio, Jura? Ohio foram 3, se eu não me engano. 3. 3. 13, 14, 15. Foi direto. Depois que eu parei, você começou. Foi. 13, 14, 15. Eu fui até 12. Você foi até 12. É. É. Eu lembro que até uma foto, o Denis me mostrou. Sempre foi antigamente era no teatro, né? Era no Memorials. No Memorials. Foi em 2012. Veterans Memorial, auditório. Falam que era muito top, né? Nossa, era demais, cara. Sim. Você já deve ter visto nos vídeos das antigas, onde tinha um... Era um chão azul de carpete. Isso. Os atletas tudo aquecendo no chão azul, tinha uns aparelhos, era esse lugar aí. A gente aquecia no mesmo lugar dos profissionais, no mesmo palco. É. Cara, era emocionante demais. Pegou um dia de muito frio lá, Jornal? A gente pegou dessa vez -4. Peguei. Peguei tempestade lá de neve. Tempestade de neve? É, que não podia sair do lugar. Não podia sair pra rua. Não dava pra sair, né? Ruas fechadas. Dá pra sair pra comprar comida. Não, o aeroporto fechou, tudo assim. Foi um negócio tenebroso. Se eu não me engano, acho que isso aí foi 2014. Foi aí, já é -20 pra cima. Foi. Porque tava pra lá. É, foi. Porque se eu não me engano, eu caí pra sexto, sétimo... Vindo de um segundo, né, de 2013. Só que aí eu subi de categoria, né, aquele final. Aquela transição MD, conta muito, né? É, só que o Deus... O Rainy Black eu tenho algum vídeo. É mesmo? Tá no YouTube. Legal, ele no shape. Bota a foto do Thumber pra galera saber. O Thumber tem, né? É o dirigente, né? Tem presidente vídeo da Muscle Contest, hoje promotor do Mr. Olympia. O cara que revolucionou o bodybuilding aqui no Brasil hoje. Aquele show que ele virou profissional, ele tava bom demais. E detalhe, tem vídeo dele treinando, né? No YouTube tem vídeo dele treinando e quebrando a Goldin toda. E barulhenta, barulhento. Ele era pior do que não, você não viu ele treinando? Mesmo, muito pior. Cara, ele causava na academia. Ele causava todo mundo. Causava geral, falando inglês, não sei o quê. Aqui é peso pesado, hein? Não sei o quê. Chamava atenção toda pra ele, cara. Você tá mentindo. Tô te falando sério. Creio que Thumber já foi expulso de algumas academias. Ah, então. Não sei, cara. Véio. Alguma dele já deve ter aprontado. Eu tenho uma história com ele de 2014 também. Foi o ano do Olímpia que eu fui assistir. E eu conheci o Thumber em pessoa. Ele trabalhando. É aquele vídeo lá da camiseta amarela. Ele trabalhando no stand da Gold. Como promotor, alguma coisa, gerente do stand de roupa. Ele falou, você é brasileiro, né? Eu falei, sou. A gente começou a conversar. Aí ele, se liga, ele causando. Vou te dar um presente. Sistema Razor, in front of the Gold's Gym Venice. The Mecca of Bodybuilding. 10 weeks out for the USA. Não, pesado. Pesado. Na clavícula.
barra embaixo. Aí ele já tá no lateral. Aí, ó. Esse era o parceiro do treino dele. So shoulder press. So you know. For you guys are just coming up right. Next year you're gonna just so make a bodybuilding. You don't fail here. You don't fail. Não fez. É muito F. All the way up, all the way down. Volta um pouco aí pra ver o que ele fala. Tá xingando todo mundo ali. Vou passar um pouco ali, Maurício. Solta o som. Só pra ver. Aí, agora solta o som antes. Deixa eu colocar o áudio aqui pra galera. Peraí. Ali falta 10 semanas lá pro USA 2011. Foi quando ele virou pro. É isso que eu ia falar. Ele virou pro no USA. E quando eu vi esse vídeo, eu falei, cara, o cara dominou a Goldin, cara. Porque ele fala com todo mundo, cara. Não, mas ele dominou geral, né? Até agora ele dominou a federação. Não, agora... fala com todo mundo. Não, sim, agora, na sim, época, naquela quando época, eu via, como atleta, né? Eu falei, cara, porque eu nunca ia imaginar um brasileiro fazer isso. Gravar um vídeo lá dentro. Já é difícil gravar lá dentro. Conhecer tanta gente, depois virar árbitro, agora ser, né, o presidente. O maior assim, promotor de shows do planeta, ele é hoje. E é promotor do Mr. Olímpia. Não tá querendo entrar, né, Maurício? Não tá saindo o áudio aqui. Não tá. Ah, mas quem tiver curiosidade, dá um clique depois lá, né? Que é legal também de ver. Tamer Alguin, 2011. Eu sei, 10 weeks out. Ó. Ah, ele começa a falar. É igual tipo o Rony, né? Todo mundo quer ser bodybuilder, ninguém quer levantar peso. E aqui é repetição completa, né? Nessa besteira de repetição parcial e não sei ele o quê. Fala é, isso. Ele fala isso. Tanto que e é mesmo, né? Só que é muito freak, entendeu? Ó. Oh. Ah, possuído. Possuído. Ó, toma. 80 quilos, cara. De cada lado. É muito pesado, cara. É muito peso, velho. Ele quer mais uma, mais uma. Ali ainda tava com 70. Ele vai aumentar ali. Ele aumenta depois. Legal, legal, legal. Cara, é loucura. Loucura, loucura. Você falou que você tinha uma história com ele? É, não, foi exatamente isso, né? Eu tava passando no Olímpia, né? Pela segunda vez que eu tava indo assistir, aí eu vi o stand da Gold, eu falei, caraca, o stand da Goldin, naquela época eu ficava, né, louco, né? Tem uma camiseta da Gold e tal. Aí eu entrei e ele tava lá, trabalhando. De promoter, né? É. E aí ele falou, você é brasileiro, né? Eu falei, sou. Começamos a conversar. Aí ele, pô, legal, cara. Como é que eu vou te dar um presente? Ele foi me presenteou com esse DVD, legal. Que é duplo. Mostrando a rotina dele e tal, a preparação e tudo mais. Mauricião, coloca na tela aí, não sei se você vai encontrar o coreano da 212, que inclusive eu e o Jorlan tava falando sobre ele aqui. Coreano brocado. Total. Brocado. Passa para ele, Jorlan, o link aí do Instagram do coreano para o Júlio me falar o que ele acha desse coreano aí. Tom Platz, né? Tom Platz da Coreia. Caraca. É incrível como os asiáticos... Ping não sei o que lá? Isso, é esse mesmo. Tá com o telefone aí? Tô. Na mão? Qual que é o nome dele? Tô ligando aqui. É aquele Ping Long. Esse mesmo. Eu acho que é. O Horseport Pro postou ele. Por aqui. Bota aí a postagem do nosso amigo Hugo. E ele é novo, né? Eu acredito que ele deve ter o quê? 25 anos? Mas tem cara de garotinho. É. Ping... E um long IFBB. Esse aqui, né? É isso aí mesmo. Olha lá. Puta, que shape. Olha isso, cara. É incrível como os asiáticos têm um poder de membros inferiores, né, cara? Nossa. Olha a panturrilha dele, parece duas bolas de sinuca. Ele é uma mistura, né? Do Eric Frankhauser nas panturrilhas, que era um atleta que tinha uma das melhores panturrilhas de todos os tempos. E a perna do Baito, né? Tá louco. Finado Baito. Muda aí, Márcio. Não sei, ele... Tem uma sequência de fotos dele. Ó. Ele massa. Tem uma pequena lesão, não sei se é lesão aquilo, né? No peitoral inferior direito, esquerdo, ali. Não sei se aquilo foi ginecomastia que ele fez, mas ficou... Tem uma depressão ali, uma, né? Depressãozinha. Parece uma cirurgia de gineco mesmo. É. Você fala aqui? É, do outro lado. Aqui? É, aí, aí. Quando ele faz o espação de dorsal, dá pra ver bem. Cara, ele tem braços fantásticos também. Não, olha o tamanho do braço dele, velho. Meu Deus do céu. Olha a perna dele de lado, que grande. Nossa.
Vou entrar no Instagram dele. Eu cheguei a ver um vídeo dele, mas eu não vi nenhuma pose de costas. Nenhuma. Ah, aí, ó. Ah, tem aí, ó. Tem dorsal, então. Tem que trabalhar um pouco, mas... Tem, mas... Mas tá lá. Mas é boa, não é ruim. Tá lá. Baita promessa pra 212, hein? Meu Deus, que promessa, velho. Pô. Vai pras cabeças aí, viu? Cara, olha o conjunto de braço dele no duplo bíceps de costas. Dá pra ver o tamanho do tríceps, o tamanho do bíceps. Quanto esse cara deve ter de altura, hein? Mas ele parece ser baixo. Eu acredito que ele deve ter 1,63. 1,63? 1,65. Eu acho que ele tem abaixo de 1,65. De 1,65, eu também... Olha aqui, esse olha isso aqui, ó. Nossa, velho. Nossa senhora. Olha o tamanho das pernas, perna no pump. Meu Deus do céu, velho. Mano. É, cara. Impressiona demais. Demais. Fala aí, impressiona, Giorlan, o que você achou do Ramon no Arnold Classic? Você acha que ele impressionou? Cara, eu gostei muito dele. Olha, né? Esse vídeo dele aí do lado, mano. Eu não gosto das fotos, porque eu não vejo o que é realmente de perto. Eu sempre falo, cara, se você acha que na foto tá bom, pessoalmente tá sempre muito melhor. Ainda mais de uma categoria um pouco mais fina como a Classic. Exato. Né? Nas vezes na foto o cara parece magro, né? Sim, você precisa ver detalhes. É. E de repente nessas fotos atuais, é tão digitalizada que ela acaba, em vez de melhorando, ela acaba piorando. Né? Ela pode causar um certo impacto, né, para os leigos. Poxa, nossa, parece um desenho animado. Mas para a gente que gosta de ver uma coisa mais crua, não é tão bom. Ainda mais quando você vai fazer comparação com outro. Ali em cima do palco. Por isso que eu falo, isso, quer ver campeonato? Pega e vai assistir. Eu sei que a única base que todo mundo tem é o vídeo, é a foto, mas ainda não é a impressão real. Não é a impressão real. E eu tenho certeza que ele chocou bem de perto lá. E falar sobre sua impressão, como é que foi a sua impressão, Brandon Curry versus William Bonac? Cara, eu particularmente gosto do Bonac. Eu gosto, eu acho ele mais... Preenchido? É, eles falam crispy, né? Mais, pele mais coladinha. Dá pra ver mais separação, principalmente no quadríceps. Separação do quadríceps para o femoral. Porque o Brandon, ele é muito cheio, mas ele acaba preenchendo aonde ele tem que estar cavado. Tipo quadríceps, é estufado, pele colada. Mas você não consegue ver a profundidade de medial, reto femoral, vasto lateral, como no Bonac, né? Então, acho que nesse quesito, principalmente, eu prefiro mais o Bonac. A linha, num geral, o Brandon me agrada em algumas poses, ele fica mais estético, consegue afinar mais a cintura, ficar um pouco mais alongado. É difícil, vou te falar, é difícil. Mas o Bonac ainda me convence mais, pelas separações. Densidade, separação. Densidade, muscular, separação. Né? Eu que vi pessoalmente. O bicho denso, né? Eu não consegui ver o Brandon campeão. Apesar de gostar muito dele. Sim. Então, pessoa, vocês podem falar muito melhor, né? Quem viu daqui achou que ele merecia ganhar, o Brandon, né? Mas eu olhando lá, não concordei com a vitória dele, não. Então, eu também. Quando eu olhei o lineup, eu falei, cara, o Bonac, ele não é o mesmo Bonac. Mas ele conseguiu buscar. Mas ele buscou. Ele veio. Na semana ele veio e venceu. Veio, né? Bem. Porque o pessoal tem que entender uma coisa, que assim, eu uma vez escutei da Ana Cláudia, falecida Aninha, bodybuilder do Rio, né? Porque eu era júnior e eu achava que estava com tudo. Você conheceu a Ana Cláudia? Nossa, eu fui na casa dela já várias vezes. Caramba. Ela era da qual categoria? Bodybuilder. A Ana Cláudia, a história dela é o seguinte, eu conheci o Baby através de um jornal, noticiário, que foi o Baby que socorreu ela quando ela morreu. Ela morreu por uso de insulina. Não, ela não, a Helena. Ah, não, a Helena. A Ana Cláudia também faleceu. Ana Cláudia faleceu, mas foi... Foi recente agora. Fazendo procedimento de glúteo. Isso, Ana Cláudia foi introduzida. Foi agora, tem 3 anos, introduzida. Não sei se foi alguma aplicação, se acho foi que cirurgia. Acho que foi alguma coisa do tipo, não sei dizer. Mas eu acho que foi de uma forma clandestina, ela acabou falecendo. Pra mim foi ruim. Ela já tinha abandonado o esporte. Já tinha. Foi já fazer tinha algum procedimento estético. Ana Cláudia foi campeã brasileira, campeã sul-americana. Ah, Ana Cláudia era o terror, cara. Tipo, mulher era sinistra. Seca, Renato. Seca, seca. Você consegue imagem dela, Maurício?
eu acho difícil, mas de repente dá para ter alguma que era de coisa. Uma geração que não era geração virtual. Não era. Ana Cláudia Bodybuilder, vamos ver se sai alguma coisa. E a Aninha, nessa época, era juvenil, eu, como eu disse, eu achava que foi ela, né, foi legal na ali. TV? Foi, ela foi na TV também. E ela falou para mim assim. É, ela mesmo. Ela ali. Ela aí. Só que é as fotos dela antigas. Ó, ela é legal, é aquele master de biquíni ali em cima. De preto? É. Essa? É. Por aí você vê mais ou menos. Cara, ela parece gringa, de tão densa que ela é. É, essa aí, ó, 2007. É, 2017. 2007 isso daí, cara. Ali é 17, mais baixo. Eu lembro dela no Gugu, um negócio assim. Ela foi no Jô Soares. Jô Soares, aí. Isso, ó, enorme. Foi em off, nossa. Gigante. Muito grande, muito. Ela faleceu recentemente? Não, cara, foi... deve ter uns 3, 4 anos. É. Poxa. E aí ela falou assim pra mim, Jorlan, bodybuilder é esporte de velho. Só que eu não entendi quando ela falou isso. Ela quis dizer o quê? Quanto mais tempo, mais maturidade você tem. Isso é impagável. Só que o que, que o pessoal também precisa entender? Tem um ponto ideal dessa maturidade. Até porque é uma curva, né? É uma você curva. Você vai perdendo performance você com a idade. Você vai perdendo. Você chega... Problemas articulares. Daqui a pouco você começa, né, a virar. Não dá pra gente querer que o Dexter da aposentadoria seja o Dexter de 2008. Ou 2008, né? Que foi o auge. Não tem como. É. Por mais que seja o Dexter, né? Então é a mesma coisa do Bonac. Pô, o Bonac não sei o quê, cara, mas ele veio legal. Mas não tem como ele ser o Bonac daquele momento. De 2017. Momento, porque é sempre auge. É sempre auge. Então é complicado isso. Porque qual a idade do Bonac hoje, hein? Ah, acho que deixa eu ver aqui. Cara, Maurício procura 40 e alguma coisinha. Eu acredito. Deve ter uns 40 e pouco, velho. Né? Então é complicado isso. E isso vem pra mim a realidade hoje. 39. Tem 39. 39. 39. Ou seja, um joelho machucado já também, né? Também tem? Joelho machucado já. Ele fez. Chegou a fazer cirurgia? Chegou. Então. Isso Brandon, foi isso que 39. Tirou o Victor Martinez do páreo na época. Foi isso que tirou. Ele ia ser cotado pra ser Olímpia. Ele caiu. Não foi essa história, Júlio? Você lembra Sim. disso? Caiu tirando gelo de casa da rua, rompeu Estourou o ligamento colateral. Assim como o Brent Warren, né? Rompeu o ligamento, assim, escorregou no gelo, escorregou caiu. Escorregou no gelo, caiu. A gente brinca com esses negócios de neve, mas neve é muito sério, cara. É. Tem que usar Brent a bota. Brent Warren também caiu. Brent Warren também. Teve uma queda no gelo com a bota que o Maurício não deixou você usar. Não, não, não. Não. Com aquela bota não cairia. Da bota. Com a bota não cairia. E rompeu o ligamento, cara. Puta merda, velho. Gelo é complicado, bicho. Eu vi uma fase do Victor Martinez muito boa. Eu achei que o que tinha derrubado ele foi a prisão. Ah, uma das, não, né? Não, uma das. A prisão veio depois disso. Porque ele ainda conseguiu se levantar um pouco. Ele conseguiu se levantar depois da prisão? Sim. Não, também. Mas antes foi o joelho, aí ele voltou, depois foi a prisão. Aí ferrou de vez, velho. Não, e não, os filhos, mas o que né? caiu mais... Dois filhos o que especiais. Caiu, o que caiu mais... Ele tem dois filhos especiais. Dois filhos especiais. Não são quatro, não? Ele tem quatro filhos, dois especiais. Isso. E, não, e o que derrubou ele foi a perda da irmã. Também. Aí foi o fim. Pra ele isso ele relata, né? O Victor, ele teve dois casos de prisão. Uma porque ele estava irregular nos Estados Unidos e outra por tráfico. Esteroide, né? Esteroide. Duas prisões. E assim, legal foi... Eu pensei, olha como é que são as coisas. Eu achei que ele tinha sido pego por esteroide e descobriram que ele estava ilegal. Não. Então ele foi preso duas vezes? Foi duas vezes. Ele é um dominicano, Nossa. Né? Ele é. Qual, na opinião de vocês, qual foi o auge de Victor Martinez? 2007? 2007. Quando ele foi visto. Coloca aí, Maurício, por favor. Qual, um campeonato aí, Jorlan, que você gosta dele. Ah, o Olímpia. Melhor Olympia forma da vida. O Olímpia. Melhor forma da vida, indiscutível. Foi o ano que ele foi campeão do Arnold também, não foi? Eu acho ele muito próximo do Phil Heath ali, né, cara? Sim. De formação muscular. Muito, muito. O Rony deu ele como... O Rony deu ele como sucessor. Sucessor, cara. Falou que ele ia ser o sucessor dele nessa época. Não tem aí um confronto, Maurício? Melhor pro vídeo, fica mais legal. Pro vídeo? É. Tem uma coreografia dele ali, Maurício. Que é de 2007. Que, nossa, insano. Em cima. Insano. Aí. Pô, podemos dizer que o Victor Martinez deu muito azar, né, cara? É. E essa perda da irmã dele, acho que foi crucial nesse sentido negativo, porque ela que dava o suporte, fazia comida pra ele. Sim. Tá mentindo. Era ela que carregava ele nas costas. Olha isso. Olha essa forma, cara. Nossa senhora, velho. Olha essa forma.
cara, isso não existe esses anos de agora. Meu, ele tava imenso. Muito preenchido, né? Ó. Oh. Eu assisti o Raio quando ele voltou, em 2019. Eu tava lá. Foi. Nossa, a galera ficou loucura. Cara, ele minha maior ele impressão... não chegou numa boa condição, não chegou nada. Minha né? maior impressão é quanto mais passa o tempo, mais os atletas ficam longe dessas condições. Isso, verdade. É verdade, o Julião. Cara, mas ele tava muito impressionante. Tava. Grande, cortado, seco, separado. Cheio, né, cara? Cheio. Muito cheio. Primeiro que eu não virar de costas. Olha o controle que ele tem. Qual colocação aí? Foi segundo aí, né? Segundo. Nossa senhora. Jay primeiro, ele segundo. Quem pegou o terceiro aí, Júlio? Lembra? Não. Rony foi quarto e se aposentou. Esse já foi do Rony? É. Quem ficou em terceiro nesse ano, cara? Olha o que ele faz com a expansão agora. Ainda não tinha o Dennis aí, né? O não, não foi o... Ó. Oh. Nossa. Foi o Dexter Jackson. Foi o Dexter. É, falar que no ano seguinte foi que ele foi campeão, né? Em 2008. Foi. Dexter, ele galgou, né? Até o topo aí, muitos anos. Dexter tem muitos anos de Mr. Olympia. Meio que um Shao Rei aí também. É. Legal nessa época aí também, né? Infelizmente não tinha muito. Não tinha esse negócio de rede social. Então eram os vídeos, né? Os DVDs que os caras lançavam. Você dependia do DVD. É. Pra assistir por completo. E aí no outro ano, que foi o 2008, quando o Jay perdeu pro Dexter, né? No Olympia, ele lançou. Foi um vídeo, da lesão no braço, né? Acho que foi. Ele lançou um vídeo chamado Acesso Total. All Access. Um negócio assim. Quem lançou? O Jay. Aí ele fala no final assim, eu dei o título pro Dexter. Ele não ganhou de mim. Aí no outono ele volta e ganha. Ó, tipo... final, o Victor ganhou do Jay. Ó. Ele perdeu na prévia. Ganhou na final, né? Acho que é isso. Eu nunca entendi que eu tenho isso que direito, são cara. Um mais dois, juro que pra é vocês. Aquilo ali? Tá diferente o julgamento. Eu não sei o que esse um mais dois aqui, não. Pelo jeito é a soma, né? Se fosse... É a soma? É. Não, então não. 8 então... mais 6. Não, então não. Não, é não. Aqui, ganha a menor pontuação. É, né? Não, então o Victor ficou... ganhou na prévia e perdeu nas finais. Exato. Se for nessa linha. Olha, Jay, Victor, Dexter, Ronnie, Dennis Wolf. Nossa, olha isso. Melvin Anthony. Melvin Anthony. Gustavo Badel. Badel. É. David Henry. Johnny Jackson. David Jenner, acho que nessa época embaixo, ele tava com 90 quilos, né? Ó, o Marcos Rue, Paco Bautista, Marcos Haley. Uma galera. Sabe o que que eu... Porque nessa época ainda não tinha 212? Não. Era 202? Não, também não. Não. Também não? É, não. Era só Open. Então tá aí, porque o David Henry tava aí. Não, ele pegou Samuel top 10, também. Né? Ele pegou top 10 com 90 quilos, hein? Silvio Samuel também seria um 212. Johnny Jackson seria um 212. Johnny Jackson. A gente encontrou Johnny Jackson no aeroporto comendo uma pizza e tomando uma cerveja. Ele tomando adora. Uma breja. Ele adora. Era aquele que tava indo pra Dallas com a gente? Aquele lá do lado? Que tava lá do lado. A gente ali no bar ali, né? Com a barba comendo alguma grisalha. Coisa ali. Aí ele de barbona grisalha, entendeu? Uhum. Uma fatia de pizza, uma Heineken ali, uma garrafa de Heineken, né? Ali, uma garrafinha ali cortando um pedaço de pizza ali. Não, foi o que ele quis comer em 2014 no Arnold aqui no Rio, né? Ele veio fazer uma apresentação? Não, ele veio competir. Ele competiu o Arnold aqui no Brasil. E ele quis o quê? Quis o Arnold de 2014 ali. Ele competiu? Foi, pô. Então ele competiu comigo. 2014 eu competi no profissional foi. Aqui. Foi 14. Que eu levei ele pra sair depois. Sim. Aí que ele 2003... comeu hambúrguer e cerveja. É, igual de uma cervejinha, então. Gosto. Ele ainda falou assim, tu não bebe não, cara? Eu falei, pô, não gosto de beber. Por que não? Aí eu falei, porque eu sou bodybuilder. Você falou isso pra ele? Aí ele se rachou. Aí ele riu, claro, lógico. Né? Ai, ai. Os caras lá têm o costume de beber, né? Tem, né? Até muitos mesmo um dia antes da
competição, eles tomam. Phil Heath mesmo sempre mostra ali que ele tá tomando um vinho, tudo. Phil Heath é um cara, ele gosta de levar uma vida assim um pouco mais refinada, né? Ele mostra assim, às vezes, estar num restaurante caro. Tipo tiozão, né? Toma um uísque. Uísque não, né? Você toma um vinho também, né? Não, toma vinho, uísque não. Vinho não. Uísque não. Mas eu tomo muito pouco. É. Mas uma. É, sim, uma taça de vinho, é, não isso uma aí. Garrafa. Uma taça, tudo. Sabe uma coisa que eu vou dar de dica aqui pra galera que nunca assistiu, pra assistir? Esse videozinho aqui, ó. A evolução do bodybuilding. A história de todos os Mr. Olympia. Renato, eu tava ontem na casa da minha mãe, eu fui mostrar pra ela pra explicar o porquê que tem a categoria do Ramon hoje. Pra explicar pra ela tudo que ela tá falando. Mas por que que é tão diferente? Uns tão grandes, outros nem tanto. Esse videozinho é muito legal, que passa a história de todos. Todos os campeões do Mr. Olympia, até, no caso aqui, acho que eles param em 2020. E por que esse vídeo explica o nascimento da Classic? Não, que aí eu tava mostrando pra minha mãe o que, que eles estavam tentando resgatar com a categoria Classic, entendeu? Legal. Na sua opinião, Jorlan, quem que foi o físico mais clássico da história? Cara, difícil, mano. Mais clássico? Mais Frank clássico? Lindo? Não. Clássico? Clássico, Zane, você tem que falar. Frank Zane, isso. Frank Zane. Cara, Sérgio Nobre. Sérgio Nobre? Eu acho. Boa, boa. É o Sérgio, né? Cara, olha, tem alguns, né, que são excelentes, mas eu colocaria assim que muitos colocaram ele mesmo na questão simetria, né? É. Como o mais simétrico de todos os tempos, Bob Parrish. Coloca aí Bob Parrish e o Sérgio Nobre. Bob Parrish. Bota Paris. Bob Paris. É desses caras que nasceu a Classic. É. Pode ter certeza disso. Certeza. Que a Classic foi a inspiração. Olha, até a sunga, olha como é que era. Também nessa época, né? Lá do início, né? Nós nunca perguntamos pro Tamer. Esse vídeo antológico do Arnold, Renato, se você puder assistir um dia, chama-se The Early Years. Esse vídeo do Arnold novinho, ele ensinando poses. Ah. É só um vídeo de pose. Garotinho aí ele é, hein? Garoto, acho que ele tem 20 anos aí. Ele foi Olímpia com 22, né? É. Bob Parrish. É. Esse cara aí. É. Esse cara aí é em questão... Lembra o Wilson Santos? Lembra. Posava bem, né, também, né? Qual o outro, Jornal? Muito dramático. É o Sérgio Nobre. Sérgio Nobre foi o vice do Arnold, né? É. Ele que deixou, na verdade, o Lou Ferrino pra trás no filme Pumping Iron. Ele acabou ficando em terceiro lugar, o Lou, né? Sérgio Nobre chegou e surpreendeu. Sérgio Nobre era muito famoso porque ele fazia séries intermináveis de treino. E você, vou te falar um negócio aqui, viu? Eu acho que era isso mesmo, era. Você lembra que no Pump Iron ele não apareceu muito, você lembra disso? Não apareceu quase nada. Ele foi cortado. Foi. Você sabia Mas porque disso? Ele já tinha problema com a FBB, né? Já isso que eu ia falar, esse cara não é o cara que arrumou problema na época, tipo... Sim, ele foi um dos primeiros... Ele foi meio afastado ali, não foi um negócio desse? Sim, por causa de filmes eróticos. Ele começou a fazer filme de sacanagem? Sim. Entendi. Isso aí é complicado, né? Porque fica a federação, ela tenta, acima de tudo, manter ali uma imagem do esporte, né? É a mesma polêmica que envolve Shaw Roden, né? É. Shaw Roden foi afastado, sim, não porque... Por causa do escândalo com a mulher. É, exatamente. Do tipo, poxa, fica difícil eu ter um Mr. Olympia que está sob investigação. Olha isso, cara. Isso gera muita controvérsia, né? E era muito diferente, porque você via que os atletas ele tinham um desenvolvimento, não era exagerado, mas um super desenvolvimento de braços e peitoral. É mesmo. Era um super desenvolvimento. Não é só o Arnold, era todos, cara. Você pode pegar todos os atletas da época dele, tinham muito desenvolvimento. Mas aí eu entendo que é o que eles entendiam na época por estética. Também. Muito peito e muito braço, pra mostrar assim, eu sou muito imponente, eu tenho muito peito e muito braço. É. Eu também entendo dessa forma. Hoje olha a pira dos caras tá mais, por exemplo, pra ombro e costas. Também, né? Perna, eu acho também um pouco, né? Não, talvez. Perna, pelo amor de Deus. Perna tá absurda. A perna começou a virar moda depois do Tom Platz. Tom Platz foi o primeiro perna gigante que apareceu mesmo. Não tinha outro. Peguei uma entrevista esses dias do Arnold.
ele estava num programa de TV e perguntaram por que ele ainda continua treinando. Nossa, eu vi isso. Ele chegou que e falou resposta, assim, hein? Ele falou assim... Melhor de todas. Eu escovo os dentes, eu saio para trabalhar, eu faço minhas refeições, eu tomo banho e eu treino. Isso está tão ligado a mim quanto qualquer uma dessas coisas. Ele falou assim, não importa o que vai acontecer, eu vou continuar treinando. Eu vou continuar treinando até morrer, porque isso faz parte de mim, da minha vida. É o que eu sou. E aí é uma verdade absoluta, né? Porque... Identidade, né? Não, e o Arnold, ele treina realmente porque ele ama. Não é mais pela profissão dele como atleta. Esse é outro estético, viu? É o que você estava falando. O Zane, Frank, né? Zane. Três vezes, hein? Três vezes com menos, leve, menos de 90 quilos. Você quer falar? Leve. Menos de 90 quilos. Se encaixa muito até no... Nossa. No que o Rony vem fazendo, né? Rony treina, Rony Coleman, cara. Cara. Ele podia virar e falar, não treino mais. Então... Por ali... Sabe quem eu não vejo treinar mais? Pelo menos não musculação, assim, do jeito. Dória. Dória agora é yoga. Eu vejo a Dória fazendo yoga. Mas puxar ferro, eu não vi mais ele puxando ferro, cara. Não, eu vi ele treinando muitos atletas, mas não mais empenhado em si propriamente no treino. Não, mas tipo, treinar, falou assim, eu vou treinar. Eu vi ele correndo com a Gal, ele tava no Brasil esses dias, né? Tava no Nordeste. Tava. Tava conhecendo, acho que ele tava em Maceió, Maragogi. Mas acho que ele veio passear, né? Ele veio com a Gal pra cá curtir, né? Tava comendo os acarajé. Quem é Gal? Gal Yates, a esposa. A esposa dele. Ó o Franco. Esse era multiatleta, né? Bom de boxe, bom fazia de corrida. Fazia strong também, né? Levantamento de peso. Cara, você chegou a ver o vídeo da lesão dele? Quebrando a tíbia, não foi? Cara, que cena. Você vê? Coloca não aí. Não, bro. Eu não gosto de ver. Nossa, cara. É muito feio. Esse morreu aí, agora há pouco. Maurício, coloca uma enquete aí se a galera quer ver. É muito feio isso. Nossa, tá doido. Ele carregando o carrinho, né? Carregando. Nossa, cara. Parece até do Anderson Silva. O ano seguinte ele tava no Olímpia. No ano seguinte ele tava no Olímpia. Normal, como se nada tivesse acontecido. Colocou um chiclete, sei lá. Não dava pra entender. Esse era super atleta. Fiz uma enquete aqui, Renato. Vamos ver. Dá uns 5 minutinhos aqui. Pra ver se a pessoa topa, né? Acho que eles topam. Então, cara, não vi mais o Dorian Yates treinando. Ó, o Samir. As costas violentas, né? Samirzão pra Samir quer vir pro Brasil de qualquer jeito, hein? Samir quer conhecer o Ramon. Quer conhecer o Ramon, ele é muito fã do Ramon. Fã, né? Assim, ele... Aí, olha esse dorsal, cara. Esse cara aí é demais, velho. Na minha opinião, o Mr. Olímpia mais preservado de todos os tempos é esse daí. Até hoje ele tem uma ótima forma. Nada de lesão. Olha isso, mano de Deus. O duplo bíceps dele é bizarro. E teve o mesmo mérito do Ronnie Coleman, né? Você acha que ele é pouco valorizado? Por ter chegado aonde o Ronnie Coleman chegou, por exemplo... Se tem alguém que não pode reclamar de valorização, é o Ronnie Coleman, né? Sim, mas o que eu ouvi falar sobre o Lee Haney é que ele tinha um perfil muito parecido com o do Phil Heath. Falam que ele era um pouquinho marrento. Exato. Um pouquinho não, bastante. Bastante. Né? Eu vi ele passando lá no não nesse ano, no Mr. Olympia, olha isso, em 2019. Cara. Ele tava passando do lado assim, aí quem tava do meu lado falou, olha ali, Lee Haney, 8 vezes Mr. Olympia. Cara, ele andando. Ninguém olhando pra ele. O Jay Cutler apareceu, fez fila assim, ó. Não esquece, o Jay é muito foda. Eu acho que isso também tem a ver com network, geração, né? network, interação. É uma série de coisas, cara. Aí foi quando ele falou, é melhor eu parar porque o alemão que tá vindo vai me pegar. Mas ele parou invicto, né? Parou invicto. Estilo Pelé. Ó, o Dorianzão. Cara, 8 vezes seguido. Oito vezes seguida. E saiu. Ó, ele terminou a jornada dele com 32 ou 34 anos invicto. Ele foi Mr. Olímpia muito novo e parou também muito novo. Olha isso. Dorian era Dorian, né? Aí começou a complicar, porque o Dorian trouxe um nível de massa que jamais tinha sido visto. Você acha que o Dorian trouxe também o Freak? Ele é o rei da era Freak, né? Olha aí, já começou. Você acha que ali começou a mudar a estética? Olha a diferença de um físico estético pro dele. O Mass Monster começou aí, cara. Você
Vocês acham que tipo Kevin Levrone nasceu na época errada? Ah, não só ele, Flex Wheeler. Ah, ele, Flex. Nossa. Todos que não ganharam naquela época ganhariam hoje. O Dorian, ele foi capaz de trazer um físico freak e derrotar os físicos mais estéticos da época. Nossa, mas o físico do Dorian em alguns momentos era feio, hein? Não, nossa. Nunca. Não era o ápice da beleza, mas é o ápice da massa, né? Ápice da massa. Pô, ele levou. Foram três? Não, Dorian? Não, três com braço rompido. Três com braço rompido, boa, Jordan. Os caras não pegavam ele, nem com braço rompido os caras pegavam. Ó. O Shao Rei, só faltava ano, chorar. Esse, o Shao Rei. 96, o Shao Rei quase dá um tiro na cabeça. Oh yes, esse ano aí foi. Esse ano foi controverso, Nasser, né? Foi bem. Bem controverso. Esse contra o Nasser, né? É, foi bem. Aquele ganhou de costas, né, cara? Agora aí começou aí. Mas pra mim, ó, esse cara aí trouxe a melhor versão. Muitos do falam de 2001, eu gosto de 99. É, 99 foi. 99. Ó, Brian. Olha o Brian. Olha o Brian. Mais novo. But wait, baby. Olha o LeBron. Os melhores confrontos que eu já vi. Os melhores, aí a cinturinha do Rony ainda era fininha. Nossa, cara. E que textura de pele, né, cara? Cê é louco. Vibrando tudo. Ó. Esse off aí ninguém teve também, viu? Com gineca e tudo. É. Não tem como. Não tem como. 99. Aí, ó. Ah, essa é a condição. Essa é a condição da foto aí, Renato. É. Da foto aqui do CT. Da foto do CT. Não tinha como, velho. Pegar. Os caras só pegavam ele no abdômen. Só. Não tinha como pegar ele nenhuma pose, velho. Nenhuma. Nenhuma formação muscular, né? Não, e esse trapézio inexistente? Braço inexistente. Braço, nossa. Ó, o Liprist, que era dono de um dos melhores braços do lado dele, não dava, não tinha como. Depois vamos levantar isso aí. Será que o Liprist volta? Volta, né? Parece que vai ter Masters Olímpia. Vai ter Master Olímpia. Tá com... Quais seriam as regras do Master Olímpia? Acho que ia ter mais de 45. Cara, isso está sendo decidido ainda, né? Se vai ser 45 ou 50. Eu acho mais justo 50. É. Eu acho. Porque senão vai entrar alguns caras que competem hoje em alta. É. Exato. Esse foi o ano que o Jay quase ganhou. Esse ano aí ele perdeu no Challenge Round por Badel. Pro Badel. Badel fala disso até hoje. Ó. Oh. É tão bico de bíceps, você é louco. Isso, o Jay não tava mais se conformando, né, cara? Aí deu, Jay deu troco, né? Foi esse ano. Mas também o Rony tava esquisito aí, cara. Tava mas ele já tava com lesão. Ele já, né, tava com a lesão dorsal. Acho que perna também tinha alguma coisinha. E ele sabia que ia perder. Uhum. Acho que o Jay não botou nessa, fé. Ele falou que nessa época... Não, o Jay não comemorou, ele, né? Ele tava com a Vicky Gates ainda, né? Aí ele falou que foi no backstage e ela falou, ó, você perdeu. Ele falou, o quê? Sério? É. Falou que ela era muito sincera, assim. Era bodybuilder também, né? Aí ele pediu a conta. Falou, então vamos separar agora. Aí ela chegou lá e falou, ó, vai dar o cara lá, vai dar o Jay. Aí ele, não é possível. Ele na pessoa que ele ia ganhar. Ele foi meio assim, mas lá no fundo ele falou, não, pra mim eu ainda ia conseguir o último Olímpia, né? Que aí ele ia passar o Lee Haney, né? Ia ser 9. Cara, mas é muito difícil você trazer 8 melhores condições da vida. É um feito absurdo, né? Muito esse difícil. Aí ralou muito, viu? Esse ralou. Esse aí, sem desmerecer ninguém. Todo mundo rala muito. Mas esse cara... Ele perseverou, né? É. Olha o Vitor Martins aí. Esse cara foi muito louco, bicho. Nossa, 2008 foi o ano que ele machucou o braço. É. Dexter também não acreditou aí. Ele trouxe a linha, né, cara? Foi. Tá muito bem também. E esse ano aí o Jay, ele passou mal, né? Eu não lembro direito como é que foi. Sei que ele vomitou indo antes da prévia. Tem aí um vídeo, o Quet Stomp. Negócio. Aí a pose da foto ali. Da foto aqui, né? Aquela foto lá. Aí ele voltou bravo, cara. E detalhe, foi o menor peso dele em palco. E foi o
a melhor e maior condição, na minha opinião. É porque ele conseguiu trazer um abdômen aqui, ó. É. Chapado, cara. E mesmo num peso menor, ele parecia muito maior. Muito maior. Mas estava num nível de densidade, cara. Esse ano o Brent surpreendeu, né? Surpreendeu. Foi segundão ali, pegou um segundão legal. Aí começou, né? Foi quando o Hitch ficou em terceiro, né? A era The Gift. Aí chegou. Agora aí. Esse foi o melhor ano do Phil também. O primeiro Mr. Olympia dele. Será que vai ter mais um desse aí? Completamente arredondado, né, cara? Imaginem Jay Cutler, que foi o primeiro, vamos dizer assim, olheiro pra ele, né? Foi. Olhar e falar assim, ó. Acho que falou pra aquela revista, né? Teve aquele confronto, você chegou a ver montagem? Jay, Rony e Phil? Os três? Não. Esse confronto ficou muito bom. Você chegou a ver? Se você conseguir achar aí, Maurício. Muito bom, velho. Muito bom mesmo. Simularam os três na melhor forma da vida num confronto. É difícil de julgar, Renato. 13, 14. Kai também tinha uma pele bonita, né, cara? Sim. Tem uma foto aqui só, mas são as duas fotos que estão aqui no CT e uma do Rony. Olha o chão. Show. Mas o braço é fino, hein? Olha. É, pequeno, né, cara? Um Olímpia, né? O Shawn é um físico que é muita beleza, é muita estética, né? Quando ele armava a pose, ele realmente ficava muito bom. Era muito estética e uma perna muito perfeita, né? Não, a perna sensacional. Mas o tronco era o suficiente para ser muito estético. Mas, ó, você vê que não tem o arredondamento do fio. É. Mas quando encaixava na pose, né, cara, ficava muito bonito. Podemos dizer que o Phil foi um dos poucos atletas que perdeu para ele mesmo? Ah, acho que tanto o Phil quanto o Coleman. O Coleman perdeu para ele mesmo também. É. Deveria ter parado antes, ele não precisava ali ter colocado em jogo mesmo machucado. Eu já não concordo com o que muitas pessoas falam, que o Brandon foi o pior Mr. Olympia. Eu não acho. Eu acho que para mim ainda o pior Mr. Olympia foi o de 82. Chris Dickerson. É, aí tu foi lá atrás também buscar, né? Aí... É que se você for ver, são 15 ou 16 atletas, né, que tem esse título só. É. No planeta. Na história do Mr. Olympia. Eu treinei com esse cara, velho. Mesmo que alguns achem que de shape ele possa ter sido pior, mas como embaixador ele foi um dos melhores, cara. Sim. Enquanto ele foi Mr. Olympia, ele divulgou muito o esporte no âmbito internacional. É, isso conta bastante também, né? Agora, o segundo maior atleta que eu vi em toda a minha vida. O primeiro foi o Rony Coleman. Você já chegou a ver o Rony no auge? No auge não vi. Pessoalmente, quando não. Quando ele veio no Brasil, eu consegui. Eu vi 2008 só. Vi 2008, ele já estava parado. Foi quando ele veio aqui em São Paulo. Não, eu vi ele também parado em 2008. É, eu vi ele quando ele foi na loja do Kim. Que ele foi dar uma palestra. 2002? Não lembro se foi 2 ou 4. Isso. Eu lembro que foi... Tava no laço, então. Né? Sim, ele tava naquela empresa... Como é que chamava? Era BSN. BSN, exato. Ele tava todo de vermelho, a polícia foi buscar ele, levou ele. Eu vi ele numa palestra lá no Kim. Ele tava comendo frango frito. Sério? Uma KFC, uma bacia de KFC com arroz. Frango frito, velho. Frango frito. Seco, enorme. Não dava. Eu comparo ele a ser um gorila. De cara, tamanho. Aí você fala, o cara comendo um balde de frango frito com arroz. Por quê? Porque é tanto músculo que pra alimentar uma musculatura daquela, haja calorias, cara. Exato. Sim. E aí, depois disso daí, foi o Big Ham. Eu não vi nada do tamanho assim próximo ao Big Ham. É, o Big eu vi, né? Não tem como, é muito fora da realidade. Muito, o tamanho deles, perto. Por mais que você tenha visto atletas excepcionais, Holly Winkler, Brandon Curry, que são monstruosos, mas ninguém tem a dimensão desse atleta. É que eu também não tive o prazer de ver Marcus Hull.
Eu vi o Jay, cara. Jay também, mas peguei, não cheguei. Peguei Jay em off. Eu vi Jay numa feira no Arnold. E eu fiquei assim... Aqueles off old school? Pesado, ele todo redondo, cara desse eu tamanho. Eu cheguei, nos... foi... Mas também já tava de final. Eu vi 2009. Foi... Eu vi 13. Ele comendo no hotel assim, lá em Ohio, sentado. Falei, cara, que é isso, brother? Fiquei parado assim, olhando, pensando se eu ia lá pedir pra tirar foto ou não, né? Mas muito largo, cara. Muito grande, muito, muito, sei lá, um negócio muito esquisito. De verdade, assim. Eu lembro dele em 2009, no stand da Muscletech. Muscletech tinha os melhores atletas. Tem um teaser da Muscletech com Jay Cutler, Dexter Jackson, Johnny Jackson. Os caras treinando. Renato. Vi Marco Ju também. Meu Deus do céu, os caras eram impressionantes. Era um do lado do outro pra tirar foto assim. Era praticamente a feira inteira ali. Circulando o stand. Circulando o stand deles, porque eram os caras que todo mundo queria tirar foto. Tá junto, Brent Warren também. E até tudo estranho, né? Porque empresa. Hoje a empresa quebrou. Desapareceu. Quebrou. Desapareceu. Quebrou. Não sei, nem aparece direito mais. É estranho, porque parece que as grandes se afastaram do bodybuilding, cara. Cara, eu não sei. Você eu não vê mais Optimum Nutrition, você não vê mais Muscletech, não vê mais BSN. Até mesmo Dermatase. Na feira, nós fomos na feira de Ohio, nenhuma dessas marcas na feira. A Optimum nunca foi, assim, ter atleta de bodybuilding, né? Sempre foi aquela coisa de lifestyle. Sim. Ganhou muita premiação de whey do mundo, já vi várias vezes. A Muscletech me impressionou, mas eu acredito também que nessa época eles deram um tiro muito no pé, porque pregou muito atleta. Basicamente, top 10 do Olympia era tudo deles. Então, imagina quanto de dinheiro não era depositado ali. E eu não vejo esse dinheiro voltar. Mesmo sendo na América. Eles eram sempre o patrocinador principal do Olympia. Então, você é patrocinador do Olympia. Você bota stand em todos os eventos. Você tem Jay, Dexter, Johnny, Darren Charles, Brent Warren. Cara, é um negócio fora do comum. Melvin. Foi essa galera toda que passou por ali. Então, de repente, o cara falou assim, cara, a conta não vai fechar aqui não. Sim. E aí, como é que faz? Com Tanto certeza. Que a Ultimate quebrou, eu nem sabia. Fiquei sabendo esses dias que patrocinava o Dexter. Quebrou. Quebrou no Brasil primeiro, depois quebrou lá. Exato. Então, são coisas que, às vezes, a gente... Não... empresa sumiu, empresa não sei o quê, mas a gente não sabe, né? Como é que é por dentro da coisa, a história real do negócio. BSN com Ronnie Coleman. Fomos na feira de Ohio. Flex Liu chegou a ser da BSN também. Né? Quando ele virou profissional, acho que foi a primeira empresa que ele pegou. Logo depois foi a Gaspari. Não, Gaspari primeiro. Depois BSN. Aí depois agora é a Yamamoto, né? Yamamoto que ele tá. Acho que é isso. Quem é? Flex? Flex Liu. Flex tá na Yamamoto agora. É. Que hoje eu acho que é uma das que mais domina, né? Ela e a Evo Jane, os eventos. É. São marcas online, né? Que... Como mudou, né, cara? Mudou. Marcas. Vamos dizer assim, falar a verdade, são marcas pequenas. São marcas pequenas, mas que. A Yamamoto ela tem uma presença um pouco maior na Europa, sim, porque ela é uma marca italiana. Italiana. Não é uma marca americana. É, a Evo Jane é a marca do Rennie Rainbow. Marca pequena também. Que aparece mais por causa... Aparece porque que a gente acompanha o bodybuilding. Exato. E é treinador dos atletas que são olímpicos. Aparece exato. Porque a gente acompanha o bodybuilding. Mas se você ir nas lojas de suplemento, nos mercados... Não nas, tem. Dos Estados Unidos? Não tem. Por isso que eu falo, que interessante, né? Hoje, as marcas que mais investem no bodybuilding são as marcas nacionais, as marcas brasileiras. Eu acredito não que tenho sim. Dúvida. O Brasil vem investindo mais no bodybuilding do que as marcas internacionais. Tanto que, sabe o que está acontecendo muito? Bodybuilders de todas as categorias, atletas de todas as categorias pedindo patrocínios para marcas brasileiras. Assim, antes do Shao Clarida... tornar-se Mr. Olympia, recebi direct dele, eu estava em outro patrocinador, pedindo uma oportunidade. Shao Clarida. Já batendo ali na porta do Olympia. Por quê? Porque, cara, ele falou, eu preciso de uma oportunidade de uma empresa. E olha o cara, o atleta, né, velho? Pô, Mr. Olympia, velho. Sem patrocínio na época, ele não era um Mr. Olympia ainda, mas, pô... Vou só dar um exemplo, o pessoal tem um pouco de noção, assim, em relação a certos valores. Eu fui... Durante o tempo da... qual era a companhia, meu Deus? Esqueci agora o nome aquela da empresa. Lá? Não, antes. Enfim, eu era da Universal Nutrition. Tá. Né?
Trabalhei lá 4 anos e eu tive como amigo um tempo ali, até hoje a gente se fala esporadicamente no Instagram, é o Frank McGrath, que na época era sensação, né? Muita gente hoje nem sabe quem é, mas foi um cara que a nível de marketing, não era um cara de palco tão bom, mas de marketing não existiu aqueles no Brasil vídeos dele de treino, nenhuma loja de suplementos sem, cara, a foto dele, preto e branco ali, ou então coloca a imagem dele aí, Maurício, não tem como. Ou a foto do antebraço, ou aquela foto do escuro de bota e jaqueta, capuz, enfim. E ele ganhava $3,000. Mentira que ele ganhava $3,000 pra... Cara, posso falar? O Frank McGrath, pra mim, ele era a figura mais popular do mundo, no lifestyle bodybuilder. Não no cenário competitivo, no lifestyle. Aquela foto ali, Maurício, quer ver, ó? Vai descendo aí pra pegar uma foto dele no... bem clássica. Coloca assim, Maurício, ó. Frank McGrath é animal pack. Coloca assim, ó. Que a gente gastava uma fortuna com esse animal pack aí pra... Eu assisti esses vídeos dele umas 30 vezes aí. Ó, essa foto aí mesmo. Aqui, essas daí, tá, todas já foram de todas academia, de loja. Todas essas fotos. Aquela do gorro é aquela que o Juliano tá falando. Desce um pouquinho mais, Maurício. É. Essa aí, ó. Sentada. Ali. Isso. Pô. Quem não conhece essa foto? Quem não conhece? Não, tudo bem, a geração mais nova de repente não sabe, mas galera mais antiga, não tem como. Aí você vê um cara desse... Pra entregar a imagem dele pro planeta... Tinha tudo pago, né? Viagem, tudo e tal, mas o salário bruto na conta dele era isso. Tanto que na época ele falou com o Dennis pra ver se não tinha uma brechinha na probiótica pra ele. Olha isso, cara. Porque na Universal não tava dando mais. Porque a probiótica tava pagando mais. Exato. Que ele conversou, cara, com o Denis, ele falou, ó, tanto aqui e tal, ele, pô, não sei o quê, papapá. Porque na época, pra quem não sabe muito a história dele, ele sofreu um acidente, que ele tinha uma cicatriz no abdômen, né? E ele perdeu metade do tríceps e tudo mais. Pode botar aí, Maurício, se puder. É, Frank, acidente, alguma coisa do tipo. Deve ter alguma foto aí do carro, como é que ficou. Acidente de carro? É, acidente de carro. Um caminhão espremeu ele. Uou! E... esse aí na lateral ali, ó. Esse aí. Aí, esse foi o carro que ficou depois do caminhão pegar. É, ele falou, pegou ali, bem no piloto ali, né? É, aí deu um problema. Ele foi o tríceps, perdeu o baço. Ele sofreu uma cicatriz no abdômen. Foi um negócio desse. Ele já era atleta? Já, ele já. Ó, ele tava. Foi um pouco antes dessa foto, ele mais novo. Qual a cicatriz aqui? Essa aí já da cicatriz. Essa aí foi quando ele foi pro Olímpia. E a gente, nessa época, estava num contato muito próximo e ele, quando ele recebeu a carta, ele até chorou. Ele falou assim, cara, o médico falou que eu nunca mais ia levantar peso, eu ia comer proteína porque o meu corpo não ia processar tanto devido aos colaterais do acidente. Né? E eu falei, eu vou treinar, eu vou voltar a treinar, eu vou voltar a fazer supino, porque ele perdeu metade do tríceps, né? E eu sei que eu não vou ganhar, eu nunca vou me esquecer disso. O treinador dele era o Ren Hambold também, nessa época. Ele falou, eu sei que eu não vou ganhar. Eu sei que eu não sou o Jay, eu não sou ninguém deles, não tô nem perto. Mas eu vou treinar como se fosse o Mr. Olympia. Porque meu sonho tá ali dentro. Entendi. Eu falei, cara, você é foda, mano. Show não, de bola. Os caras que são exemplos mesmo. Por isso que a história, por isso que toda, é toda a propaganda e marketing em cima da Universal é em cima da história dele. Em cima da história dele. Da superação dele. O aspiracional dele. Eu vi muito todos, forte. Todos os vídeos, todos. Acompanhei todos. E eu falei, cara. Esse gatilho da empresa foi o que levou a empresa até onde ela chegou. Certeza absoluta. Baseado na jornada, na jornada dele. A jornada era o livro dele, tanto, né? Que todo, a história dele. Todo país que ele ia, tinha um tíase dele em algum lugar turístico, né? Da cidade, ele contando, ah, eu sofri um acidente, não sei o quê. Na época o pai dele estava acamado há 10 anos, já faleceu. Então ele sempre colocava isso e falava, a musculação me salvou e tal, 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 não sei o quê. Inspiracional, cara. Motivacional total. E ali a galera, Frank, pá, pá, pá. Negócio surreal. Aí voltando, né, questão de valores, aí hoje você vê a galera já querendo, infelizmente, ganhar rios de dinheiro. Eu falo assim, cara, não é por aí. Hoje em dia você até tem salários bons, né? Mas o mundo também mudou bastante. Então, como exemplo disso, é bom, muito bom pra galera que tá em casa querendo patrocínio. Eu falo isso que eu recebo mensagem todo dia, cara. De oportunidade. Me dá uma chance, me leva pro CT, fala com o Renato. Pô, eu tenho genética pra ser Olímpia. Eu já recebi várias mensagens assim.
Né? E eu falo assim, cara, faça o processo. A sua hora chega, vai chegar, algum momento vai chegar. Mas não acho que isso é uma regra, que você tem que ter um patrocínio para chegar. Faça acontecer, vai fazendo. Né? Se motiva, usa a arma que tem. Que Deus vai te, meu irmão, vai te glorificar de alguma forma. Eu acho que assim, nós três aqui temos em comum isso. Nós chegamos assim, eu fui campeão brasileiro, você também, o Renato foi Mr. Santos, todos nós sem patrocínio. Sim. Sim. Não foi essa a questão. Não, eu também fui campeão. Até ser campeão brasileiro também não tinha patrocínio. Não tinha patrocínio nenhum. Então, assim, eu acho que as pessoas elas se apegam demais ao patrocínio. Sim. E esquecem da essência real do esporte, né? É que, Maurício, você estava comigo quando um garoto veio aqui no CT? Eu acho que você estava. Veio o garoto no CT e assim, ele queria, de todas as formas, que eu apoiasse ele ali na questão do potencial dele, uhum. Tudo, apoiasse. E aí você tem que ter um cuidado muito grande. Com o que você vai falar? Para você, né? Não tirar o sonho da pessoa. Claro. Porque senão, dependendo, ele tem você como uma referência. Se você, de repente, for muito duro com as palavras, você pode acabar com o sonho da pessoa. E ninguém tem o direito de fazer isso. Mas você também tem que ter a inteligência para mostrar para ele que ele tem que descer para o chão e não sonhar tanto. Então uhum. Você tem que dar um choque de realidade nele. Então você tem que dar um choque de realidade sem destruir a esperança dele. Uhum. E é difícil, porque dentro da mente dele, ele acredita que a única coisa que o impede de ter uma história incrível no esporte é porque ninguém acredita no sonho dele, ninguém apoia ele. E na verdade, a minha preocupação, mas a minha vontade era dizer para ele o seguinte: ninguém vai acreditar no seu sonho. Geralmente nem seus pais acreditam. Seus pais viram para você e falam assim: filho, larga esse negócio de esporte, vai estudar, vai trabalhar, vai procurar uma profissão, isso aí não vai dar futuro. Nem seus pais acreditam em você. Verdade. Como alguém vai acreditar? Só que aí eles veem, por exemplo, algumas histórias rápidas, né? E assim, avassaladoras, como a do próprio Mesac, ou a história do Ramon, que teve uma projeção assim muito angular, né? Meteórica. Sim. E eles falam assim: poxa, mas se o Ramon pôde, eu também posso. Sim. Se o Mesac pôde, eu também posso. Só que aí nós estamos falando de um caso em exceção. É igual você achar, por exemplo, o Neymar também. O Neymar, assim, como que foi? Garotinho, ele já foi pego ali. Eu acho que ele não tinha nem 18 anos, já era uma pérola do Santos. Sim. Com 18 anos, ele já estava milionário. Já aí você olha e fala assim: pô, mas país. Se o Neymar foi. Não, peraí, mas. Quantos que vem igual a ele, né? Raras são as exceções de um Ramon, de um Mesac, que é pego ali novinho e já com todo o suporte. A grande maioria vai ter que fazer um outro caminho. Exato. Que é o caminho o quê? Ganhar grandes competições, provar para o patrocinador que ele tem condições de bater de frente e aí então receber esse patrocínio. Sim. Devido às guerras vencidas, né? E porque mostrou, né? Experiência. O Neymar tudo. Fechou o primeiro contrato dele com 12 anos. Eita, nós ainda chutei muito alto. Falei nossa, 16. Verdade. 12 anos. R$850 por mês. Não, ainda tem aquele anos. Detalhe, né? Com 18 ele já devia estar valendo uma fortuna. Que eu já vou até um pouco mais profundo nesse assunto, porque assim, muito dessa galera... Aí eu tenho que ser muito sincero, não tem noção do que é a vida do atleta. E eu tenho certeza... Eu não vou nem falar que eu acho. Eu tenho certeza que muitos não aguentariam a pressão. Mesmo tendo salário, tendo tudo na mão, maioria. Não ia aguentar. Você não viu isso na base, Max? Quantos meninos caíram? Todos, cara, que passaram. Eu tô sendo sincero. Não você só... comandou a base, Max. Quantos garotos não caíram? Que a gente não quis expor, mas exatamente, que caiu. Exatamente, vários. É chorando de madrugada, é querendo desistir. Não quero mais. É não aguentando a pressão. Porque eu falo, cara, veja bem. Olha que aqui a gente ainda deixa... Não é que é folga, mas a gente entende o lado humano da coisa e não trata ninguém como militar. Eu não venho aqui pra casa pra ser o sargento. Mas eu sou o cara observador. Então, pelo comportamento de cada um, eu vejo até onde cada um tem condição de ir. Então, tem gente que acorda todo dia no mesmo horário. Tem gente que um dia acorda 6, outro 9, outro dia 10. Então, por ali, você já vai, ó, tendo uma noção do querer e da disciplina de cada um. Porque isso é da pessoa. Quando a gente começa a arrochar ou começa a cobrar, isso, nós já passamos por isso várias vezes... A pessoa já começa a
ratear, ó. Ela já fica meio que... Pô, mas... E olha que tem tudo. Energético, whey à vontade. A casa é recheada de coisa. Que também, às vezes, é um problema. Tu bota uma caixa de barrinha lá, esquece. Aí vira a tentação dele. Vira a tentação. Fala, cara, isso não é Kit Kat não, meu irmão. Isso aí é refeição. Ou isso aí é uma substituição. Porque você imagina, né? Eu fico imaginando eu. Por isso que eu me condeno às vezes. Porque eu fico imaginando, cara, eu nunca tive nada disso. Então, por um lado, foi até bom. Porque o que eu tinha era o necessário e era só aquilo. Mas imagina, se eu tivesse tudo isso aqui, será que de repente eu não ia comer também? Não ia me dar fome de comer? Porque tá tudo aqui. Eu posso escolher. Tem tilápia, tem carne, tem frango, tem arroz, tem batata, tem barrinha, tem whey isolado, 3W e tal. Pô, não sei, então eu não posso julgar, porque eu já sou um cara formado. Mas eu também tenho que passar a experiência real pra garotada. Fala, não, cara, isso aqui não é legal agora. Isso aqui não é bom. Aí fala assim, ah, mas. Pô, treinando com o Júlio, caraca, foi foda. Meu Deus, eu falei, cara, isso é só um dia, cara. Isso é a vida inteira. Eu não vou nem falar que é todo dia. Eu já vou jogar logo na vida. É a vida toda. Pô, quero ser profissional. É a vida inteira. É tipo 10 meses de trabalho para 2 meses de férias. Quando tem 2 meses? Quando tem 2 meses de férias. Então a vida normal, ela acaba. Isso que o pessoal não entende. Aí eu falo assim, cara, pensa bem. Por isso que é legal o cara dar o seu dinheiro para poder competir. Deixar de abrir mão das suas coisas para poder competir. Porque quando ele receber, ele sabe o valor. E ele sabe o que ele quer de fato. Não e botar só... dinheiro na preparação e não fazer a preparação é jogar o dinheiro dele no lixo. Exatamente. Então ele vai pensar, pô, eu tenho que fazer porque é meu dinheiro. Agora imagina, dando tudo assim para uma pessoa que não tem noção de nada. Ela faz besteira, cara. Você sabe disso. Não. É igual você dar um carro para uma criança. Vai bater no poste, pô. Não tem noção de direção direito, não tem noção da rua. Bota pra fazer uma viagem. Tem gente que sabe dirigir no bairro. Bota pra ir pro Rio de Janeiro. Ferrou. Pegar uma rodovia, vai capotar. Então, é a mesma coisa. Por isso que é interessante o quê? Começa fazendo o seu ali. Eu tiro por mim, cara. Quando eu comecei, primeira coisa que eu fiz. Tinha um amigo meu que tinha uma loja de suplemento. Eu morava na Ilha do Governador. A loja de suplemento dele era em Campo Grande. Era 1h15 de ônibus. Eu ia com um bolsão enorme. Falava pra ele, cara, vou passar aí na sua loja e pegar um suplemento, pode ser? Tu faz quanto pra mim? Me dá um desconto. Pegava consignado, ia de academia e academia vender suplemento pra tirar a minha porcentagem ou o suplemento. Eu podia escolher ou a porcentagem ou o suplemento no final da semana. Então eu fazia esse corre, chegava em casa cheio de suplemento, eu não, pô, Jolanda, cheio de suplemento. Não, isso aqui não é meu não, cara. Isso aqui é pra eu vender. Ó, isso aqui é 55... Aí, sei lá, o cara fez pra mim por 45, eu boto 70 e vou tirando ali o meu. É assim, cara. É desse jeito. Então, toda essa questão moderna que traz todo o glamour, toda aquela coisa, isso acaba de uma certa forma também abrilhantando o olho da galera, que o menino olha assim e fala... Pô, eu quero também ter um carro, ter um shape maneiro, ter uma gatona do lado. Exato. Porra, e tá todo mundo curtindo meu Instagram. Não, calma aí, cara. Tudo que você falou, isso aí é com tempo. Muito tempo. Mas primeiro você tem que passar por tudo isso daqui, ó. Não, com tempo, muito tempo e talvez. Talvez. Nada certo. Assim, né? A gente olha, por exemplo, um grande responsável por isso, por essa onda, é o Ramon, né? O Ramon, cara, ele botou 1 milhão de seguidores em menos de 2 anos. Menos de dois anos. Então ele fez ele criou uma legião, ele criou uma nova era de pessoas que sonham em ser atletas. Sim. Legal. Mas, cara, você já viu em toda a tua história do bodybuilding, quantos Ramons você bateu de frente no que diz respeito à genética? E... Não, é muito difícil. É bem difícil. Eu acredito que possam existir pessoas que têm uma genética muito boa, que têm, de repente, né? Um mindset foda. Um mindset muito bom, muito bom. Mas não é garantia de nada, velho. Mas não é garantia, cara. Às vezes essa pessoa nem treina. Não, exatamente. É um potencial genético que tá ali dormindo.
um outro Ramon por aí que tá jogando pôquer. Exato. Exatamente. E tomando muito uísque, comendo muita coisa assim que não tem nada a ver. E ele jogando futebol. E ele nunca vai descobrir esse potencial. De repente ele tem lá aquela panturrilha frisada e ele acha que aquilo ali é um problema. É isso. Entendeu? O Alex dos Anjos, ele o Alex acha... dos Anjos não estava lá trabalhando, acho que de ajudante de pedreiro. E aí, pelo menos a história que me contaram, o Alex não estava lá trabalhando, não sei se era em obra ou alguma coisa. Aí o professor Eugênio Koprowski viu e falou assim, ô cara, pelo amor de Deus, olha a genética desse homem, vem cá, você vai trabalhar lá na academia comigo, vai ajudar em algumas coisas lá, organizar sim. tudo, arrumar tal, tudo, mas você vai treinar lá. Sim. Pô, começou a treinar assim um homem. Em 2 anos ele estava transformado. Sim, mas a gente tá falando de Alex dos Anjos. O verdadeiro negromorfo. Exato. Aí, quantos Alex dos Anjos você vai encontrar, velho? É raro, é muito cara. Difícil. Oh, e eu falo é também, raro. Como vocês sabem melhor do que eu, pude ver o Ramon bastante, treinar, passar treino para ele, que tipo é uma resposta diária. Não, ele todo muda. Dia responde o corpo do cara. É bizarro. Eu falo assim, cara, é um negócio que... Eu teve uma época que eu comentei a boca pequena, que eu falei, cara, se o Ramon quisesse, se ele quisesse, ele seria um bodybuilder open, se ele quisesse. Se fosse da cabeça dele. Porque eu nunca vi um cara desenvolver tanto músculo rápido. Fazendo, não é pouca coisa desmerecendo o trabalho, mas é fazendo o trabalho para o clássico. Tem que frear ele. Se você tem que botar frear ele pra comida, ficar, principalmente. Se você frear, soltar a boca dele, botar ele pra agachar, é Tom Platz. É isso aí. Não, e se soltar comida nele? Acabou. Por exemplo, o Ramon, ele não pode comer mais do que 3.500, 4.000 calorias, que o peso dele vai subindo sem parar. Imagina fazer um offzão de 7, 8 mil calorias. E no eu ano, vou falar pra vocês. Que não engorda. Ele não engorda nem com o cacete. Não sei consegue. O Júlio, que já treinou muito, o triplo de gente do que eu. Eu nunca vi gente assim. Não, eu não conheço. Eu falei pro Renato. Foi o atleta mais privilegiado geneticamente que eu tive o prazer de treinar. É muito sinistro, cara. É bem sinistro mesmo. Tanto que todo treino lá na República que eu fazia, eu filmava ele para mostrar para ele, né, o resultado. O Maurício acompanhou isso de pertinho. E eu falava com o Maurício, falava, cara, o moleque é... Olha aqui o estímulo. Aí ele, caraca, neguinho, pô, é sinistro mesmo, né? Não sei o quê. E assim, é um negócio bizarro. Eu falei, cara, se ele quisesse, ele podia ser o que ele quisesse. O que ele quiser, cara. É. Ah, eu quero agora ser mens. Vou parar de comer alface e vou descer. Uhum. Ah, agora eu quero ser bodybuilder. Vou comer 10 mil calorias e vou ganhar essa porra. Bem isso. É desse jeito, cara. É, não, e as pessoas elas têm uma ideia, mas isso é impossível. Temos 200 milhões de pessoas no Brasil e só existe um Ramon. Fala, gente. Que tá no esporte, sim. Que tá no esporte, sim. Que tá no esporte. Agora, que tá no esporte, sim. Pode ter outra agora, pessoa. Que tá numa portaria dirigindo exato. Uber, dentro de um banco, ó, qualquer outra situação. Aí eu não sei. O único atleta que eu vejo o Ramon e eu imagino é o Phil. O Phil começando me lembra o Ramon. É, eu não sei que gringo falou a mesma coisa. É, não, a formação não lembro que dele gringo é falou verdade. Que o único cara que ele tinha visto ali era... Me lembra bastante. O Phil bastante. Lembra bastante. Bastante. Pela forma da musculatura, sim, o arredondamento, shape, a fibra, a espessura. Qualidade assim, de pele. Cara... A estrutura óssea. Exato. Falo, a estrutura óssea. Cê é louco, muito cara. Parecido com a do Phil. Cê é louco. Se enche, tipo assim, se o Ramon encher... O antebraço não, que é sacanagem, né? Porra, nem braço, nem antebraço. Né? Encher mais o braço. Um pouco mais do quadríceps. Assim, um pouquinho. Fizeram uma montagem. Eu vi a montagem. Ficou ótima. Ficou perfeito. Falei, cara, aquilo ficou ali... ótima. Fim. Sabe disso, Maurício? Fim. Uma montagenzinha. Puxaram o dorsal dele pro lado. Puxaram o quadríceps um pouco. Botaram um pouquinho mais de braço. Falei, acabou, filho. Pode ir na Classic ganhar e pra OPE ganhar também. Acabou. É esse aqui, ó. Acho que... O canal, cara, ficou perfeito o negócio. O Itinho postou. Acho que foi. Seria ele na Open, né? Seria ele na Open. Não, é o que... Oh. Ali. E aí? É coisa de milímetro, mas olha só a diferença que dá. Quadríceps, expansão de dorsal, a largura e braço. Pouca coisa, hein, de diferença. Cara, pouquinha coisa, mas olha ali. É unânime aquilo ali. Ninguém vai ter aquilo ali. Ninguém tem aquilo ali hoje. E olha que ele não mudou a panturrilha dele também. Não, né? Mudou a panturrilha. Puxou a coxa, lá dá pra ver que puxou a coxa. Puxou, o braço botou um pouquinho. Pouquinha coisa. Pouquinha coisa no braço. E o dorsal expandiu. Expandiu o dorsal. Caramba, que interessante. Por ali é até legal, até pra quem for treinar já ter uma noção.
O Julião aí, ó, Julião, cai pra dentro. O Júlio que vai cuidar dos treinos. Já dá pra imaginar o futuro. Futuro. Meu Deus do céu. O futuro é isso daí, cara. Se esse menino ficar assim, cara. É um Megazord. Ele tem. O Ramon, pelo Cris Aceto, o Cris Aceto disse que ele ainda tem de 5 a 6 quilos pra adicionar de massa muscular. Porque ele pesou dessa vez 97. Cara, nunca vi o Ramon tão leve. E tão grande, e né? Tão cheio. 97 quilos. E desses 97 quilos, a gente tá falando pra 101. Isso. Só aí já dão 4 quilos. Exato. Só que o Cris falou que numa preparação mais longa, que esse pré-contest dele vai ser mais longo dessa vez. Vai fazer um pré-contest longo. Ele acredita que ele consiga tirar mais 1 quilo pra deixar ele mais hardness ainda, mais puxado. Uau. Então a gente tá falando de 5 quilos. Uau. 5 quilos colocado na parte baixa das costas. Aí, ó, 5 quilos ali, ó. Colocado na parte baixa das costas. No arredondamento de quadríceps. Cara, meu Deus. Ele pesou exatamente 212, ele saiu lá falando. 212. Cravado. 212, então 96 quilos. 96.16. Tá, não deu nem 97. E aí você tem uma noção, porque a gente acabou de comentar sobre Jay Cutler na melhor forma da vida dele. É. Que tava mais leve. Tava mais leve. Então as pessoas olham assim e falam, mas como? Ele tá maior, com menor peso. Mais hardness, né? Mais hardness, né? Exatamente o que aconteceu com o Jay na melhor forma da vida dele. Muito legal essa montagem, Tinho. Fera demais. Eu fiquei louco. Falei, cara, isso aí eu vou pegar essa foto e ficou lá na parede, cara. Fala assim, essa é a meta. Acabou, não tem mais. Sem mais. Essa é a meta. Mauricião, tem perguntas aí no chat, superchat pra galera? Eu abri a enquete e a galera pediu pra ver o acidente do Franco Colombo. Aí, galera curte, né? E olha como a galera curte um papo old school. Queria agradecer o pessoal que tá aqui conosco, tá? Sim, nós estamos legal. Com 7,6 mil pessoas ao vivo e não tem nenhum campeonato. Nós estamos aqui batendo um papo sobre bodybuilding, sobre legal. Fisiculturismo, entendeu? Show. Utilizando a experiência aqui do meu irmão Jolan e do Júlio Balestrin, que são grandes atletas, experientes atletas, para dividir com vocês. E, ó, quase 8 mil pessoas, né, Mauricião? 7.700 pessoas online. Que legal, cara. Pô, legal. Obrigado, fera pessoal. Galera. Show de bola, hein? Fera demais. Galera, aí, quer ver? Foi mais de 60%, Renato. Vou colocar aqui. Então tá, quem não quer ver aí o homem quebrando, aí fecha um pouco os olhinhos. Eu também não quero ver, não. Deixa isso pra lá, né? Não, mas não é feio assim, não, cara. É feio sim, Júlio. Não? Para aí, olha lá, dá uma olhada, dá uma olhada. Não. Olha o que que eles estão carregando na geladeira, né, velho? É. Ai, pai. Não vou ver, não. Cheio de tilápia. Ele tropeça e quebra a canela. Aí. Ah! Acabou já. Acabou. Ele não largou o aparelho, não. Ficou lá, velho. Não, aparelho. Imagina, apoiou, cara. Tá amarrado. Não, o pior é o outro que não parou, ó. O outro quer saber. Agora assim, foda-se. O outro não parou. Só assim pra mim ganhar dele. Eu vou aproveitar agora, ele falou. Meu Deus. Só recapitulando pra galera que chegou agora, quem é o atleta que se lesionou? Franco Colombo. Duas vezes Mr. Olímpia. Essa brincadeira meio strongman... É uma brincadeira, vamos dizer assim, que hoje não se faz. E ele deu uma entrevista na sequência. Olha lá. Deu entrevista ali, ó. Não, os caras das antigas eram muito demais, cara. Ali no telão não existe. Ó, aliás, não tinha no telão, né? Ah, quebrou. Só falta ele falar assim, tem mais uma prova pra eu fazer, depois a gente vai pro hospital. Não, tu tá de brincadeira que ele tá dando a entrevista lá no meio da... Meu Deus, os caras eram brutos demais, Júlio. Bruto demais, sem chorar, hein? Ah, não deu nada, eu quebrei a perna aqui, foi uma fratura exposta, mas tô de boa. Tô de boa. Vou pro hospital agora e daqui a pouco eu volto lá. Olha lá, você liga. Olha, Renato, não dá pra ver. Não, bosta nenhuma, não. Não dá pra ver. Não dá pra ver o quê, cara? É tipo a do Anderson Silva. Não, passou já? Eu não vejo isso. Não, já foi. Ah, é muito mais suave do que a do Anderson. Não dá pra ver. Ele tá andando e a perna dele quebra do lado. Ah, quebra de ladinho. Não, não é muito. Deixa eu te falar a perna dele, olha lá, como é que ficou. Não, precisa voltar não, Maurício. Eu vou assistir, porque enquanto eu não assisti, o Maurício vai parar. Aqui, Plec. Au. Quebrou a tíbia no meio, velho. Quebrou a tíbia no meio. E no outro ano ele foi pro Olímpia aí? Eu acho que ele venceu. A categoria, né? Dele. Sim. Caraca. Minha mãe perguntando se é o Hulk, o Júlio. Não, mãe, o Hulk é o Luferrino, mãe. Hulk é o Luferrino. Dona Vera tá em todas, né? Eu falei que ela ficou assistindo. Hã? É Vera? É, Dona Vera. Da minha mãe. Dona Vera. Um beijo, Dona Vera. Um beijo aí, beijão, Dona Vera. Ela... Eu falei que ela ficou, ela falou, eu conheço esse daí. Esse daí não é Hulk de verdade? Então, mas pra vocês é Dona Vera, pra mim é Vera, porque a gente tem uma idade mais próxima, né, Vera? Então, beijão pra você. Aí, ó, nem ai, ai, demais, caramba, os caras são Colombo, cara.
Nessa época o Strongman tava começando, ó. Mas já tinha o símbolozinho ali, ó. The World's Strongest Man. Franco Columbo ganhou esse título também, viu? Ganhou? Não nesse ano, né? Não nesse ano. Esse ano não deu, né? Esse ano não deu. Franco Columbo era excepcional, cara. Ele era bom de boxe também. Chegou a fazer lutas profissionais de boxe. Ele era... Caramba, ele era um multiatleta. Coloca aí, Franco Columbo boxe. Pulava corda pra cacete, cara. Pulando corda. Era muito condicionado. Parecia Renato, o Tyson. Era o cardio dele era absurdo. O que o Kevin Levrone fazia, que era uma coisa de super-homem, né? Não sei se você lembra que o Kevin Levrone chegou a correr junto com campeão mundial de corrida. Costa espessa lá embaixo. Cara, um super atleta. Super atleta, até, cara. Até o Edmilson lá, zagueiro do Brasil, tava lá assistindo. Ó, pulando corda, se liga. Bum, bum, bum. Ó. Uau. Condicionamento estilo máximo. Rock Balboa. Ó. Ó. Ele dava uns jump também. Ó, Renato. Ah, não, não. Ó, parece o Al Pacino ali, né? Cara? É, o Al Pacino, né? Que tem Kevin Levrone? Kevin Levrone e Isaiah Thomas, coloca aí. Kevin Levrone. A corrida? Corrida. Tudo sacanagem que ele fez uns 100 metros. Putz, você não acredita, ele quase na quase mesma velocidade, cara, do campeão mundial. Quase pegou. Mentira. O cara era o quê? Ele pegou um cara das Olimpíadas? Sim. Viu ali o Franco Columbo tirando o carro da vaga corrida, com a mão? Corrida, põe corrida. Right. Tirando o carro da vaga com a mão, o Franco Columbo. Aí, ó, tinha ali. Dinah Chambers, errei o nome do atleta. Campeão mundial. Nossa, olha o tamanho do Lebron. Mano. E aí, tá. Passou bom. Vergonha não, velho. Passou não, filho. Acho que é 50 metros, 6,64. Deve ser 50 metros. Caraca. Tinha. Voltando? Cadê? Ah, mas eu queria ver de novo ali, cara. Aquela corrida. Tem ele tirando o carro da vaga com a mão aí, Maurição. Tem. Ali, ó. Lá embaixo. Ó. Você não põe Iron, né? É. Meteu duas toalhinhas. Ele, porra. Me fecharam aqui agora. Isso daí era o carro do Renato. O time Chevette é tão verde, hein, Julião? Ó, calça apertada. Camisa. Ele tá ajudando o ele cara. Ele era baixinho, né? Baixinho. É. Camisa no estilo. Que grosseria do cacete. Nossa, né, cara? Brutalidade. Não, depois que ele deu uma entrevista com fratura exposta, dando risada, é pra virar e falar assim, aqui só tem Nutella. Nossa, e nem amassou a roupa, né? Caixa do homem, velho. Não, que caixa, né, cara? Que caixa, né, velho? Que caixa. Também aquela divisão no peitoral só ele tinha, né? Aquele peitoral superior dividido com a porção... Ali era muito supino, né? Do peitoral maior. Meu Deus do céu. Mas eu, quando eu vejo essa corrida, não tem Julião, como. Você como treinador experiente, você chegou a estudar os treinos... Da época em que tinha esses atletas com uma separação muscular tão grande e os treinos de hoje, você acredita que o conforto que as máquinas trazem, esse conforto articular, essa recuperação rápida, deixou os atletas um pouco mais preguiçosos? Ou essa separação muscular que eles tinham na época versus agora está mais ligado à estratégia dietética, não necessariamente ao treino? Eu vou te falar uma coisa, Renato. Esses atletas, eles tinham como características treinos que ultrapassavam 3 horas ao dia. Chegava a treinar. Sério? Até 4 horas ao dia. Não, mas eu não tô falando necessariamente na época de 70 para 80. Arnold, de tudo. Eu tô falando na época ali que você pega ali a década de 90, onde você tinha atleta muito grande, mas com um nível de condicionamento absurdo, né? Ah, não. Ali você já. Ali foi quando você teve um emprego de várias possibilidades de uso de esteroides, coisa que você não tinha na década de 70, que era muito mais ligada a testosterona e de anabol. Basicamente, né? Basicamente, testosterona e de anabol. E um pouco de GH, né? O GH foi acontecendo no final aí, dos anos 70 para 80. E quando você teve a década de 90, você já teve introdução de insulina, IGF. Então, são peptídeos que foram introduzidos na década de 90 que fizeram total diferença no desenvolvimento de volumização dos atletas. Além de uma dieta, né?
que já era muito mais voltada para uma super compensação, não só de proteínas, quanto de carboidratos. Esses atletas aí que nós estamos mostrando da década de 70, eles já eram muito apegados ao tamanho da cintura. Isso contava muito nessa época. E isso com o tempo foi se perdendo, em detrimento do tamanho. Então, se você pegar o último grande atleta que teve uma super estrutura, mas que tinha a linha de cintura preservada, foi o Lee Haney. Ok, mas vamos falar da era do próprio LeBron e esses outros, que foi a época que nós acompanhamos quando Sim. jovens, versus a era de agora. Você acha que o treinamento é diferente ou está mais ligado mesmo na questão do condicionamento dietético ali do programa Eu dietético? Acredito muito mais no condicionamento dietético. Introduziram muitas máquinas, né, na década de 90. Isso eu lembro dos caras treinando. O Livre já treinava com hammer pra caramba, lembra? Sim, já tinha muito hammer. Cacete, então se você pega os vídeos do Shawn Ray, To The Extreme, ou do Flex Wheeler. Flex Wheeler assim de shortinho, hammer, total. Naquelas hammer vermelhona, lembra? Hard body, que ele faz umas flexoras, já cadeira flexora aí, pra femoral, ele já Como tinha. Que é? Flex Wheeler hard body. Então já era muito do que tem agora, né? Já era, e assim, o Charles Glass já estava trabalhando em cima desses caras, né? Porque muitas pessoas falam, mas o treino de antigamente, o treino old school, deixava os físicos mais bonitos. Eu não acho que é o treino, eu acho que está muito ligado mesmo à parte mais dietética. Mas era mesmo. Diferente. Se você pega a década de 70, era muito diferente. Era aí que eu tô te falando. É. Você tinha os caras que treinavam por horas, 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 horas. Mas eles treinavam. Eram muito limitados também pela questão de número material, de material. Material. Era roldana e peso livre. Sim. Era polipeso livre. É. Flex Wheeler também era muito famoso, porque era um cara assim que nunca foi um atleta que treinou extremamente pesado, mas que a genética dele era tão privilegiada que ele não precisava carregar tanto peso para se desenvolver. Então, mas é que tá. E dá-lhe vendo esse Goldin. Extremamente pesado naquela época era o quê? Não pesado, minto. Não pesado naquela época era o quê? 70 quilos de halter no peito. É. Não pesado, naquela época, era 70 quilos. Já era surreal para agora. Para mim, nem cheguei nessa realidade. Já começa por aí. Tanto é que você vai ver ele fazendo supino com 90 quilos. É, porque aí esse DVD foi gravado 100 quilos, no caso, com a barra. 3 semanas antes do Olímpia, esse vídeo. É, e ele tá meio que num bisete. Ele largou um e já veio para esse. Ele tá fazendo um bisete com 40 quilos de cada lado. Ele faz isometria embaixo. É, ele tá aproveitando. Isso. Esse então, tá leve mesmo. Ele até fala assim no vídeo, ele pede desculpa que ele não tá treinando tão pesado, porque ele tá muito cansado perto do Olímpia, então ele tá tentando se preservar o máximo que ele pode. Tanto que logo depois desse vídeo, ele lança o Mass Construction, que aí é onde bota a carga absurda, faz movimento parcial, porque ele não faz muita amplitude, dependendo do nível de carga que ele usa, e aí tem um contexto todo, né, em cima disso daí. Mas essa época é a época do peso mesmo, do freak total. Tanto que o Flex, ele era esse cara de não trabalhar tão pesado, mas hoje seria pesado. Seria muito pesado. Muito pesado. Tanto que nesse vídeo mesmo ele faz com Olha 60 as costas quilos. Dele, véi. Nesse vídeo mesmo ele faz, que é 150 libras. É 70 quilos, basicamente. 68, né? Olha as costas dele. Não, é impressionante, cara. Olha o Charles, novinho ainda. E existia nessa época uma, não é uma regra, mas uma, como posso dizer, um padrão, um conceito. Certos exercícios não se abandonam. Agachamento livre, levantamento terra, subindo com barra livre. Os exercícios de base. Remada curvada. Eles nunca abandonaram esses exercícios. Hoje em dia é difícil você ver um atleta que dá prioridade a esse tipo de exercício. Agora, o que eu acho que dá diferença, que nem coloca aí, Brutal Bertil Fox. Maurício. Vou colocar. Esse cara era um cara que mexia muito com treino, né? Total. Nossa, tô com soluço absurdo. Tá com soluço aí. Dá um tapa nas costas do... Alguém me toma um gole d'água aí. Ó, desce aí, workout. Olha aí. Esse cara é um cara da década de 80. 83, quando eu nasci. Qual era um grande diferencial do físico dele, Julião? Ah, o peito e os braços. Ele era um cara que tinha tudo pra ser Olímpia, só não foi porque matou a mulher e a sogra. Pô, é verdade, ele que matou a mulher e a sogra.
Olha o tamanho do. Olha o bíceps dele. Olha a rosca dele. Olha a rosca dele. Olha a rosca dele. Maurício, é foda, né? Ah, ah, mano. Olha os halter. Olha o tamanho do halter, cara. Aí vai pro bodybuild C3, é culpa minha. Ó, 365. Quanto dá 365, Maurício? Ó, remando. 345. Olha a remada curvada dele. Mula. Ó, ó quantas anilhas tem ali, cara. 100 libras. 100 libras, cara. Dá quase 50 quilos, né? Ó, remado. Pra ombro. Elevação. E assim, um movimento assim questionável, né? Ó, assim, ó, né? Totalmente. Ó. Não, louco. Mas aí tu vê o corpo do cara e fala assim, cara, falou o quê pro cara? Vou dizer o quê? Vou lá corrigir a biomecânica dele. Olha os crucifixos. Só que ele apresenta... Olha isso, cara. Meu Deus, que desespero, velho. 300 libras, cara. Cara, eu tô ficando louco. Era... Não era guiado, era livre, né? Livre, livre, meu velho. Meu Deus do céu, velho. Por isso que o pessoal chamava ele de brutal, porque os treinos assim, cara... Nossa, eu lembro daquela máquina que a gente viu no México. Aquela... De desenvolvimento. Elevação, de desenvolvimento. Olha o braço, velho. Isso em 83, né? E não machucava. Não, morreu sem lesão. Meu Deus. Porque ele matou a família, você sabe disso? Alguém sabe disso? Porque ele matou a mulher e a sogra? Cara, agora eu esqueci. Foi traição? Eu não sei. Procura aí, Maurício, por favor. Tem a Wiki. Tem a Wikipedia. É, isso aí. Tem. É porque deve ter sido um caso de alta relevância nos Estados Unidos. Porque ele era um atleta expressivo, né? Ele chegou a ficar em quarto no Olímpico. 100 libras, velho. Não, ó, 45. Não. 45 quilos. Não, não, e esse essa qualificação do Olímpia dele, eu fiquei meio chateado, cara. Não, ele merecia mais. Ele merecia pelo menos um segundo ali, eu acho. Dá até pra botar, a gente bater uma enquete ali rapidinho. 240 libras pra panturrilha, velho. Terra. Cara, 80 de cada lado. Não, como stiff, é que ele tá, né? Olha como stiff, é que ele tá fazendo. Olha como ele tá fazendo. Ele é stiff. Eu não sei, acho que é tríceps. Não é possível tríceps, que ele tá fazendo posterior de ombro, cara. Não sei, cara, o que ele tá fazendo aí. Os movimentos dele são absolutamente questionáveis mesmo, mas o físico é inquestionável, né? É aí que a gente fala do potencial genético. Quando o cara, às vezes, ele tem um potencial genético muito grande, por mais que ele não faça um movimento perfeito, que nossa, seja... Nossa, e essa, esticando daí, o joelho... Nossa senhora, me dá a sensação que vai partir o joelho dele no meio. Olha isso. Olha o tanto de peso que ele tá carregando. É por isso que ele não sobe, velho. Meu Deus. Tem 45 quilos aí que ele tá adicionando. Ó! Olha o pullover. Ele tá parecendo uma elevação 120, pélvica. Cara. Meu Deus. Achou aí, Maurício? Eu tô vendo aqui. Ele tá falando que ele teve pena de morte, mas depois mudou pra prisão perpétua. Eu tô vendo aqui como que foi. E ele acabou falecendo? Na cadeia? Eu acho que já. Deixa eu ver aqui. Pô, a princípio foi pena de morte, cara. Olha esse joelho, Renato. Que joelho. Nossa, bom, velho. Não, o joelho dele é de titânio. Que joelho bom, velho. Ele estica e faz quase ali uma... Hiperextensão de uma joelho. Uma hiperextensão total de joelho ali que me dá uma sensação, cara. E é o pé torto. Viu? Totalmente torto. Mas olha a perna do cara. Não, e sem lesão. Ele é pra deixar qualquer professor de educação física desesperado. Desesperado. Frustrado, desesperado, né? Cara. É, o Tom Pletz também era assim, né, cara? Se olhar os treinos do Tom Pletz, não, é desesperador, louco, cara. Era muito desesperador. Louco. Pior que o dele, na minha opinião. Pior ainda. Os de braço, sim. Não, de perna, eu até gostava. Agora, eu vou te falar. Um cara que tinha exercícios que ele só fazia na época e vendia isso como workouts, que era o Larry Scott. Ele tem alguns treinos, Renato, que se você olha... Eu não sei como que ele fazia aqueles movimentos, mas ele fazia e com uma amplitude. Cara... Haja alongamento. Não, ele fazia, por exemplo, a paralela invertida. Não, tinha umas coisas que ele fazia, eu já vi já. Aí ele fazia uma remada, ele remava mesmo, cara.
Ou a puxada, ele puxa. Essa da remada a gente já testou. Sim, pega, hein? Lembra? Cê tá ligado como pega. Agora, só não dá pra ficar mostrando pra galera, que senão não, a gente vai apanhar dos professores. Exato. Agora, deixa aqui. Deixa aqui pra nós. Esse é um dos nossos segredinhos. É, a gente aprendeu que a gente não pode filmar tudo. Isso. Tem coisa que nós não devemos mostrar. É tipo mostrar. Filme pra adulto, entendeu? Exato. Desse jeito. Exato. Mas o Larry Scott, ele tinha alguns exercícios que só ele fazia, cara. Não tinha como você copiar. Até mesmo a rosca Scott dele... Ele fechava demais os cotovelos aqui, abria os braços, que eu falava, cara, se eu fizer isso, meu ombro vai rasgar. Porque não tem como, são posições impossíveis. E o cotovelo também, né? São posições que não são anatômicas. Nem um pouco anatômicas, mas ele fazia com perfeição e tinha um desenvolvimento absurdo do físico. E o fato é que ele colocou isso numa espécie de cartilha ali, né? Sim, ele passava aquilo como nas palestras dele naquela época. O segredo, né? Pra você entender como que o treino foi evoluindo, né? Era muito diferente para o que é hoje, a tecnologia, como que você deve fazer para não se machucar. Isso tudo influencia. E mesmo assim você não consegue evitar totalmente lesões, né? Sim. Tem essa ainda. Então... Qual combate que você queria ver, ou... Jorlan? Esse Olympias foi 83, né? 83 ou 84. Antes, eu posso colocar uma foto aqui que nosso Eduardo Corrêa postou hoje? Se liga essa foto. Que fera. Fera. Acabou de postar. Muito boa. Caraca, hein? Esses quadríceps cortados é só ele que tem. Nossa. Com esse volume inteiro, né? Nossa senhora, velho. Ô bicho seco da desgraça. Meu Deus do céu. Vai ter corte assinando na casa do chapéu. Foto incrível, incrível, Edu. Muito, parabéns. Muito, muito foda. Tem um troféuzinho dele aí atrás de você, Renato. O campeonato dele tá chegando, hein? Olha aí, exatamente, cara. Exatamente. O campeonato do Eduardo Corrêa tá chegando. Que dia que vai ser, Maurício? Sim, mas deixa eu confirmar a data certinho aqui. Eu sei que é em maio. Aqui, ó. 27 de maio é a pesagem. Ou seja, nós temos aí aproximadamente... É na hora de se preparar 10, agora. De 10 a 11 semanas. Quem for se preparar é o exatamente. Momento. Exatamente. E agora o que nós vamos fazer? Está aqui dado aqui um recado importante. E que, por favor, aí os canais de notícias possam divulgar aí para poder trazer isso ao máximo de pessoas possível. Todos os campeões overall de cada categoria do Correia Classic serão convidados a participar numa temporada aqui na Casa dos Campeões com tudo pago. Sim, isso é muito bacana. Passagem de avião. Quero ver quem copia isso, viu? Passagem de avião. Pegar atleta pronto é fácil. Quero ver copiar isso daí, ó. Trazer os atletas e bancar. Um mês. Nós vamos trazer para cá alimentação, suplementação, vamos produzir vídeos com essas pessoas e, o mais importante, durante 30 dias, acompanhar o mindset, o comportamento, o perfil, a história de cada um desses atletas para, então, selecionar alguns para tornarem-se atletas do time da Max Titânio ou até mesmo da Probiótica. Então, se você... é um atleta e sonha em fazer parte da Casa dos Campeões, sonha em ter um patrocínio da Probiótica, da Max Titânio. Minha sugestão, compita no Eduardo Corrêa Classic, porque eu, Júlio, Jorlan, todos nós estaremos lá para receber os campeões overall de cada categoria e já mandar eles para a Casa dos Campeões aqui. Valeu? Então tá dado o recado aí. Oh, legal, hein? Você é de todas as categorias, show. Renato? Campeões overall de todas as categorias, femininas e masculinas. Olha aí, que bacana, que hein? Que chance, hein? Femininas e masculinas. Top demais. Fera demais, fera demais. Só para finalizar, você não conseguiu a história lá do Bertil Fox, né, Maurício? Não, então, eu tô pesquisando aqui, Renato. Eles falam do que ele foi condenado a pena de morte por enforcamento. Devido a isso, mas depois foi mudado para prisão perpétua. E aqui no Wikipedia não fala que ele morreu ainda, tá? Mas não falou o motivo, né? Não, não. Eu vi aqui uma história de que um amigo dele contou que a mãe estava expulsando ele de casa, empurrando a mãe da menina empurrando ele para fora de casa. Provavelmente ele deve ter brigado com a menina. E aí ele deu tiro, ele saiu atirando. Mas isso daí foi contado pelo deu amigo. Deu um tiro? Se fosse um soco já seria suficiente. É, já tava bom. Matou as duas a bala. Nossa senhora, ainda meteu bala nas minas. Meu Deus, que doido. Procura aí, Maurício, Bertil Fox, Mr. Olympia. 83 ou 84, um dos dois. É, acho.
Ele era ruim posando também, viu? Qual que ele era foi? Duro, né, cara? O que ele foi quinto colocado? Quarto. Acho que sim. Foi quarto. Pô, ali foi. Nossa. Eu olhei assim e falei. Que, aliás, pra mim é um dos melhores Mr. Olympias, é esse 83, 84. Os que eu mais gosto de ver. Só pegar o line-up final, né? Só pegar o confronto ali. Não vai ter aquela qualidade absurda, né? Nós estamos falando de outra época. Olha aqui no canto, Renato. Olha a caixa, velho. Nossa senhora. A braceta. Já era o Lee Haney, né? Não tinha como. Mohamed Macaoui, Frank Zane, Lee Haney. Frank Zane já tá meio tiozinho já ali. Ah, né? Aquele ali era o cara que treinava com Arnold. Jusup Wilcox. O barbudo. O barbudo ali, ó. Aí nós temos o Samir Banu e Bertil Fox. Caramba, o Bertil Fox não foi o top 2 aí? Não. Não. Caraca. Pra mim ele era o top 2 perdendo só pra Lee Haney. Ele é 8-3 aí, ô Maurício? 83. Mas eu acho que é 8-4. Então, viu, Júlio? Acho que não é esse não. Olha. Nossa, isso, olha, véio. O braço do homem. Olha, véio. A caixa, como era cheia no meio, velho. O superior dele. Puta que pariu, que caixa é essa, velho? Não, 83 ele terminou em quinto no Olímpia, tá escrito aqui. E 84? Não, participou em sétimo em 86 e décimo então segundo em 87. Então é esse mesmo, foi em quinto. Caramba, ele ficou em quinto? Quinto. Acho que... Jusup ficou na frente dele aí. Se não me engano, Jusup ficou em terceiro. É. Isso aqui, ele fica bolado, meu irmão. De bravo. Se ele tivesse karma, ele matava os caras. Ele matava os caras. É que o histórico não tinha vindo, senão o pessoal dava primeiro pra ele. Falou assim, ô, oh, meu amigo, mexe ali não. Quem ficou em segundo, acho que foi o Macaui ou o Maurício, tá aparecendo aí? Não, coloca um pouquinho mais pra frente pra ver a premiação, Maurício. Jornal sem fungada é diferente com soluço agora, né, cara? Boa, tá fora, cara. Prefiro que a fungada, Jornal. Foi mal, mano. Samir Banu em primeiro, é Mohamed Macaoui em segundo. Não, problema de saúde. Lee Haney em terceiro, Frank Zane em quarto, Bertil Fox em quinto. Ah, e Jusup Wilcox em sexto. Que é o que pegou o troféuzinho agora. Esse ano foi o que Lee Haney chegou no Olímpia, né? Não chegou ganhando também. Você vê como tem uns degraus que você tem que ir subindo, né? Ele não chegou ganhando, ele chegou em top 3. Ah, não, mas se você for ver, Phil Heath fez isso. Nossa, olha, pô, olha a cara dele indignada, velho. Meu, o cara, Deus, é enorme. Cara, essa caixa, velho. Não tá certo. Não, tá estranho. Olha a caixa dele, tamanho. Ele é comprida, né, Julião? Meu Deus. Olha isso, cara. Olha isso, velho. Não tá, meu, ele tá muito bravo. Não tá certo. Não tava. Não, não deu bom. Aí, ele mal aperta a mão lá. Ah, mas tá errado. Aí ele fala pra ficar lá, ó. Ele fica, não, que quer porra ir nenhuma, quero ir embora, vai se ferrar, bicho. Olha lá, fica aí, cara. Fica aí, senão eu te ferro. Melhor você ficar, cara. Ele não ficou. Saiu fora, não. Então, vai embora. Ficou. O bicho é genioso mesmo. É. Daí tu entendeu porque eu dei o tiro, né? É. Dois. Temos perguntas, Maurício? Temos algumas mensagens aqui no Superchat. Vamos, né, lá. Deixa eu colocar aqui na tela pra vocês. Essa aqui é uma mensagem pro Jorlan diretamente. Jorlan, vem competir na Inglaterra que será muito bem recebido aqui. Você tem muitos fãs por aqui. Legal. Londres. Boa, valeu, obrigado, galera. Tamo junto. Show de bola. London Pro, será que tem algum assim? 212? Não sei, cara. Oh. Tem o Brit ainda? Tinha, né, cara? Tinha o Brit, né? Era meio pro final do ano, né? É. Não sei, quem sabe aí, ó. O Eduardo Freestyler mandou assim: salve, lendas. Faltei no trabalho pra assistir o Ramon no Arnold e tomei justa causa. Mas foda-se. Puta que pariu, velho. Esse é fã, viu, velho? Aí você gosta. Ele mandou aqui assim: isso é bodybuilder, sacou? Meu Deus, isso aí. Do céu. Aí sim, tomou justa causa. Não sei se eu te digo parabéns, cara. É, não dá pra. Fica meio assim, né? Não sei se eu te dou parabéns, mas eu falo que tu é doido. Eu, entendeu? Acho que eu teria a mesma atitude, cara. Jorlan Lenda, Júlio Mito, e eu estou carianizado. O ramonismo é real. Ele mandou assim. Ramonismo, ó. Ramonismo, o cara que foi, é, mito no superchat dele inteiro. O Thiaguinho mandou assim: boa tarde, galera. Quais as chances de vermos o tiozão no Shark Tank Brasil? Ó.
Shark Tank. Pensa lá, a galera oferecendo lá pro Renato. Aí vai falar assim, o que você vai me apresentar? Não, eu saquei. Vim mostrar meu shape, Renato. Não, aí não dá, pensa, né? Pensa. Imagina, cara. Fala, o que você tem de projeto pra mim? Aí o cara vai, projeto é cara, shape. Projetinho, pai. Aí lascou. O JS Rap Maromba Motivação mandou assim, melhor rap da Maromba, motivacional, se inscreva, tamo junto. Irmão. Rafael Gonçalves mandou assim, Renatão, qual é a altura exata do Ramon? O Sebum falou no Mister Olímpia, o de 2021, que em 2022 vai poder subir com 109, é a terceira vez que sobe de categoria. Zanca também vai subir com 104, tudo por alongamentos. Como é que é? Ele perguntou qual que é a altura do Ramon exata. A altura porque... do Ramon é para 101 quilos. Não tem como, assim, não tem como o Ramon subir de altura. O Zancanelli, ele já podia pesar 104. O Ramon não subiu de altura. O Zancanelli não subiu de altura. É que o Zancanelli tem uma margem maior. Sim. Então, tipo, o Ramon, eu acho que ele tem 1,81m. O Zanca deve ter 1,82. Não. É acima de 1,83 para você poder pesar 104. Acima de 1,83. Não tem como o Ramon ganhar 2 centímetros. Ao menos que a gente pergunte isso para um fisioterapeuta, para um profissional que tem esse tipo de habilidade. Eu não consigo imaginar ele ganhar mais de 2 centímetros. Não, também não. Não tem como. Assim, fisiologicamente falando, eu não consigo imaginar isso. Tem um aparelhinho lá na academia do Coleman, você acredita? Maca de tração. Maca de tração. Não, tudo bem, mas uma maca de tração trazer 2 centímetros para você, 1 centímetro já seria uma conquista surreal. Não, o cara, ele, acho que ele morreria, né, esticado. Pô, 2 centímetros, gente, é muita coisa. Então, eu acho que o Ramon, o peso dele é 101, vai continuar sendo 101 e ele vai ter que lutar para ganhar massa e chegar cada vez mais seco. Mas isso é bom. Sabe por quê? Obriga o atleta a chegar numa condição absurda. Fullness. Uma condição absurda, total. Absurda. Por que você vê os Classics tão condicionados e os Open parecendo um campeonato de off-season? Nossa. Oh, você viu o Raio? Era um campeonato de off-season, cara. É verdade. Não tava naquele jeito. Então. Agora, olha os caras da Classic. Da Ghost. Os caras do bíceps de costas fibrando o glúteo inteiro, cortando o posterior. Porque tem que bater peso, velho. Agora imagina se o Classic não tivesse que bater peso. Verdade. Bater peso obriga o atleta a fazer dieta. Muito. Muito. Não dá pra furar, não dá pra incluir. Então o 212 vai ser sempre mais seco do que o Open. Porque o cara também tem que bater peso. Sim. Você viu como até o Chau Clarida, que não precisa bater peso, o bicho entra cortadaço. Incrível, incrível. Por quê ele entra cortadaço? Porque ele sabe que os outros vão entrar. Sim, claro. Porque mesmo que ele não precise bater peso, os oponentes dele precisam e vão chegar condicionados. Exato. Agora o Open, ele sabe que o cara não vai chegar, não vai chegar, mas ninguém vai chegar seco. Então... Tá de boa. Tá de boa. O negócio é chegar cheio. É. Chegar full. Exato. O Rafael mandou assim, abraço para JJ, Júlio e Jorlan. Opa. Renato. Valeu. Onde tem a receita da lasanha que a Tati fez no domingo? Ai, ai, ai. Época, aí ele mandou aqui assim, época old school, o Jota e Jota comia lasanha? Manda abraço pro litoral do Paraná, Matinhos, 100 quilômetros de Curitiba. Qual o nome dele? O Rafael Freitas. Rafa, dá uma olhada lá no Instagram da Tati para ver. Se não tiver, eu vou pedir para ela postar. É que a Tati fez uma lasanha que não tem carbo, cara. Mas é uma massa. Existe uma massa que a gente... que nós recebemos, que é uma massa que não tem carboidrato. Ela é uma massa feita de fibra. Só que ela tem o gosto de macarrão, velho. É só mesmo. Que não tem carbo. Vai ser bom para nosso pré-contest. Opa! Vou precisar disso, cara. É zero carbo. Zero carbo. Zero carbo. Gostei dessa opção, hein? É. Vocês comiam lasanha na época do off-season, no school? Lógico. Tudo, cara. Ah, eu acho que ia muito ia muito da condição genética. Um Júlio podia comer lasanha, eu já não podia muito. Eu, por exemplo, os sempre meus off-season sempre foi limpo porque eu não tinha a genética do Júlio. Uhum. Então eu comia bem e fazia refeições livres em dia de perna. Eu lembro na loja, você, Renato, você mantinha dieta. Você tinha uma dieta mais solta? Cara, eu sempre tentava, na verdade, manter dia de semana e final de semana liberar. Entendi. Então eu sempre comia pizza. Só que aí eu comecei a perceber que a pizza, ela me embaçava mais as costas. E o hambúrguer não fazia. Aí eu comecei a trocar. Entendeu? Então nem todo mundo pode.
É, eu não podia. Agora o Julião, tudo. Pelo amor de Deus. Eu gosto de comer. Eu posso. Na verdade, eu preciso, senão não encho. Né? Vamos lá. Próxima mensagem aqui. Cadê? Falando em encher, tá com quantos quilos agora, Julião? 110. Subindo, né? Subindo, devagarzinho, natural, mas estamos subindo. Graças a Deus. Legal, legal. Show. E mais pergunta, Maurício? Um amigo me deu 800 mg, ele coloca aqui, miligramas de cipionato. Restantes que sobraram de um ciclo. Estava com a testo bem baixa e resolvi mandar. Tô mandando 100 por semana. Isso é um TPC? Não. Não, TPC, você nem bolou, cara. Pró-ciclo. Como é que você vai fazer um TPC, cara? Você nem bolou, bicho. Eu acho que ele quis dizer um TRT. Sim, aí muda. TPC é terapia pós-ciclo. TRT é tratamento de reposição de testosterona. Tratamento de reposição de testosterona é para indivíduos que têm baixa testosterona. Aí ele mandou um outro superchat logo depois. Como fazer uma reposição hormonal só com cipionato? Então ele confundiu mesmo. Ele tá com uns deposteron em casa e ele quer tomar. Então, querido, reposição de hormonal é para quem tem carência de testosterona. Você está fazendo um ciclo. Então, o ciclo, você está jogando 100 miligramas por semana. É um ciclo leve, é um ciclo para iniciante, vai te trazer menos efeitos colaterais, mas já te trarão efeitos colaterais, você já está nos colaterais, porque você já bloqueou o seu eixo, entendeu? O que você precisa ficar atento é que o cipionato de testosterona é um esteroide que aromatiza muito. Toma cuidado aí com a aromatização disso. O que é aromatização? É conversão de testosterona em estradiol através de uma enzima que você produz chamada aromatase. E isso vai depender muito da qualidade do seu treino, do quanto você treina, para que você utilize esses hormônios nos receptores de tecido muscular. Em resumo, você está ciclando, beleza? A Erika mandou um superchat aqui pra gente. A Erika, nossa amiga lá da Almax, lá da... Ah, Erika! Aqui deu a barrinha pro Júlio, aquela barrinha que roubaram nossas barrinhas, Renato. Porra, aquela velho. Barrinha que a Erika mandou, salvou, hein? Salvou. A Mariane comprou duas caixas da barra da Almax, né? Que é uma marca americana, pra levarmos pro P&D pra fazer alguns testes, tudo, pra entender o que o mercado internacional vem fazendo a nível de barras, pra gente continuar inovando as nossas barras. Claro. Certo? Aí... A Mari chegou pra mim e falou assim, Renato, leva pra mim, por favor. Eu deixei debaixo. Não é o site da Almax, né? Não, não. Não, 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 não. Então tá. Que ela vai competir, ela pediu pra... Meu, ela é muito simpática. Nossa, mas ela é uma simpatia em pessoa. Ela pediu pra... Como ela evoluiu. Pra ela trabalha lá? Avaliar. Trabalha na Almax. Trabalha lá. Ah, ela pediu. Demais. Ela falou que vai competir. Como mudou? Não, wellness. Ela era isso. No glúteos. Deixa eu ver se tem alguma foto. É, aquela foto mesmo. De frente tem alguma? É, ela tem muita foto de Musa Fitness, vamos dizer assim, né? Ah, essa daí é mesmo. Essa aqui mostra a evolução dela. Evoluída. Essa aqui é 11 de junho de 2021. Vamos conseguir te avaliar. Mas como regra geral, acho que é afinar mais a cintura, aumentar a perna, diminuir percentual de gordura. Isso. É isso aí. Apertar na dieta e treinar pesado aí. Isso. Tem, incluir um pouco mais de treino de ombro aí, viu? Verdade. Pra diminuir mais a cintura também. Interessante botar um quarto de volta depois no Instagram, né? É. Aí a gente olha. E aí eu deixei essas barras debaixo do banco, ali dentro do evento principal, tá? Dentro do salão de convenção. E fui lá terminar o vídeo com o Ramon saindo da sua competição. E aí terminamos de gravar, já tinha ido quase todo mundo embora, né? Porque o Ramon saiu, aquela multidão de gente ali querendo tirar foto com ele, gringo, brasileiro. Quando nós retornamos pra pegar as coisas, cadê as barras? Não tinha nada. Levaram, velho. Eita. Levaram. E é muito interessante porque eu pensei em deixar a minha jaqueta lá no encosto do banco. Ou não. Aí como tinha um passaporte no bolso, eu falei, é melhor não abusar. Sim. Mas eu iria deixar a jaqueta. Não faça isso. Ai, pai. Eu tava dentro do salão de convenção. Ó, nem tenho noção, mas era o quê? 100, 150 dólares o ingresso? Pô, então... É. Tudo isso são filtros pra evitar com que o miliante esteja lá. Ah, mas... Não, cara, lá, né? Minha mochila com todas as minhas coisas estava lá. E a gente foi lá pra trás pra gravar. Nossa, mochila com um monte de equipamento eletrônico.
Foi-se. Fechado, Mauricião? A Loira do Sul tá assistindo a gente, mandou um superchat. A Loira do Sul, querida Dani, um beijão pra você, viu, Dani? Ela pediu... Esse ano é o ano do pró da Dani. Aí sim, Dani. Com ela certeza. Pediu pra comentar sobre o resultado da Wellness em Boston. Um abraço a todos. E aí, velho? Cara, quando eu vi as prévias e eu vi o posicionamento da Yarishina, já dava pra saber. Me deu um frio na barriga. E por que me deu um frio na barriga? Poxa, Angela Borges, nossa parceira, nossa colega de time, a multicampeã, a atleta que motiva todas as atletas femininas. Sim. A história da Angela, pelo amor de Deus. Mais de 60 títulos. Ela foi a grande, vamos dizer assim, embaixadora da Wellness. E quem trouxe a Wellness para onde ela chegou hoje? Me deu um frio na barriga. Porque eu vi, eu olhei e falei assim, cara, pelo posicionamento... Deu Yarishna. Só que eu não ia falar isso para ela, nem pro Vanderlei de forma alguma. Mas aí o Vanderlei me mandou uma mensagem. Falou assim, Renato, tô preocupado. Pela posição ali, me dá a sensação de ser Yarishna. E aí eu falei assim, olha, eu também tive essa impressão. Mas vamos esperar. E aí acabou que dando Yarishna. Eu vou pedir pro Maurício colocar aí, né? Pra gente conversar com a galera. E aí deu Yarishna. O que que eu tô entendendo, tá? Eu vou passar o meu entendimento. Vamos somar uma série de fatores. Eu não sei se o Jorlan conseguiu pegar o vídeo que eu gravei. Mas ela tem uma presença de palco, né, cara? Nossa, é muito altiva no palco. Vou colocar ela no começo aqui. Mas tava boa o pay-per-view deles, hein? Tava ótimo, que pay-per-view, cara, olha. Muito bom mesmo. Tá parecendo o desenho do Pica-Pau, né, cara? Quando ele tem soluço. Depois que ele toma as pingas dele. Pô, eu nem tomei. Do confronto da top 4. Só pra guiar o pessoal, tá? Angela Borges, olhando de frente, Angela Borges. Tá à direita. A sua direita, Juchitarra, a sua esquerda, Yarishna. E esse aqui foi que foi em top 4. Já tá um degrau abaixo das outras três também. Ela deu uma enchida bem uma boa. Uma coisa a gente também tem que reconhecer. Ela tava seca, essa mulher. Ela era... Quem? A número 4. Eu esqueci a número 4, qual a categoria que ela era. Sim. Ela foi pra Wellness agora. Ela tá com uma braceta monstro, ó. Não, ela é freak total. Eu esqueci a categoria dela. Devia ser o... Eu sigo no Instagram. Woman's ou Body Fit? Body Fitness não, Figure. Acho que era Figure, isso aí. Tem ombro de Figure, né? Assim, temos que reconhecer que a Yarishna veio bem melhor do que melhorou no demais, hard. Demais. É melhorou demais. Mas pular do quinto para campeã, ela passou inclusive a própria Juchitarra. A Juchitarra acho que ficou na frente dela. Não ficou? Ficou. Tinha ficado. Então ela superou a Ju também. Em Ohio foi Isa, Angela, aquela Sunny, a Ju e a Yarishna. Você chegou, Jorlan, a assistir o vídeo que eu fiz com o Tamer e com a Sandy, ela dando feedback de todos os atletas que competiram em Ohio? Não, cheguei a ver. Eles falaram de todos os atletas brasileiros. Eu pedi para ele abordar todos os atletas brasileiros. Eu comecei a ver. Giga na Open, as meninas da Wellness, o Ramon na Classic, Diogo na Men's, Isa Piscine na Bikini.
E aí ele disse para mim, a Sandy disse, e ele repetiu, ele deixou que a Sandy falasse. Talvez pela questão de ele ter um pouquinho do coração brasileiro, uhum, sabe? Ele pediu para que a Sandy falasse e ele só concordou. A Sandy disse que ela vê um desbalanço entre glúteos e pernas da Ângela. Um desbalanço. Eu entendo o que ele quis dizer, que o glúteo da Ângela não está harmônico em relação ao quadríceps. Ao quadríceps não, a cadeia exatamente, posterior. Exatamente, né? Eu estava presente. É o que ele disse. Posterior de coxa, a própria inserção entre glúteo e posterior de coxa, ela acha que não tem uma harmonia. Resumo, a gota. A gota e o glúteo médio, aquela parte isso, mais alta, sabe? Vira de costa eles, Maurício. O glúteo da Ângela é excessivo para a categoria. E é isso que os árbitros deixam muito claro. Existe uma desproporção de perna para glúteo, que a Ângela precisa melhorar para poder alcançar o topo. Entendi. E isso vem ficando... Esse entendimento dos árbitros... Ó, pode ver, ó, todos têm um glúteo muito parecido... Menos a Ângela. Menos a Ângela. Uhum. A que chega mais próximo da Ângela é a Ju Chitarra. É. Mas mesmo assim, o formato anatômico ali da Ju é diferente do da Ângela. Sim. Então, vendo essa diferença e entendendo as posições que a Ângela vem perdendo, o que eu ligo? Uma coisa, tá? Minha percepção. De que os árbitros estão dizendo para a Ângela, através dessas posições, com esse desbalanço, você não ganha. Você não vai vencer nenhum show que você entrar. E isso está ficando mais evidente, sim, de cada show para cá. Por quê? Ela foi top 2 do Mr. Olympia. Poxa, top 2 do Mr. Olympia é muita coisa. Sim. Então ela superou todas, com exceção a Fran. Aí ela competiu no Brasil com a Fran. Ela, top 2 da Fran. Poxa, mas a gente está falando da Miss Olympia. Sim. Aí ela foi para o Ohio. E aí ela competiu com a Isa Pereira. Top 3 do Olímpia. E a Isa superou ela. Porque a Isa evoluiu em alguns quesitos que foi solicitado para ela no feedback dos árbitros lá do Olímpia. E aí eles entenderam que a Isa tem um físico mais balanceado do que a Ângela. A Ângela perdeu. Uhum. Até aí, para mim, eu vejo a Isa também como uma das atletas mais valiosas do planeta na wellness, né? Você vê o conjunto da Isa assim, é espetacular, cara. Então, é compreensível. O que é, quando ela perdeu para a Yarishna, eu não acho assim. Não estou desmerecendo ninguém, nem nada. Mas eu não acho que a Yarishna seja o padrão que se espera da categoria wellness. Quando ela perdeu para a Yarishna, eu falei, poxa, é um recado dos árbitros, do tipo, olha, verdade, você precisa trabalhar esse ponto, né? Fraco. Preocupa. Você vai ter que trabalhar seu físico, mudar seu físico, se você quiser voltar a ser uma atleta competitiva na ponta. Uma semana é muito pouco para a Ângela trazer a evolução que ela precisava trazer nesse critério. Não tinha como. Era o mesmo físico. Então, assim, baseado no que os árbitros disseram no Arnold, já era de se esperar essa colocação da Ângela aí. Poxa, mas eu não esperava, Julião, porque por mais que há esse desbalanço, poxa, era a Yarishna. Então, aí você tem uma com sem glúteo excessivo e outra sem glúteo. Nossa, você vê a Yarishna de perto, não, o Jornal? Ela não tem glúteo, cara. Ela tem glúteo batido. Eu vi no ali. É batidinho. E assim, ela tem uma cintura que é quadrada. Ela não tem essa cinturinha fina igual no Instagram, não. Não. Pessoalmente, ali, não é igual no Instagram, não, ali cara. Ali é rabiscado, exato. Obrigado. Então, é triste, né, da gente receber essa notícia, mas é o recado que os árbitros deixaram com muita evidência já no Arnold para a Ângela. E dessa vez eles deixaram ainda mais evidente. Não tem mais o que ela fazer. Eu acho que a Ângela deve parar agora para corrigir e voltar só no Mr. Olympia. Eu também acho que, assim, conhecendo uma nova versão. Conhecendo a grande atleta que é Ângela Borges, a mente de campeã avassaladora que ela tem, eu acho que ela não deveria competir mais. Minha percepção, tá? A decisão é dela. Mas se ela vier a me perguntar, a minha sugestão era: não compete e trabalha o feedback dos árbitros. Exato. Trabalha o feedback dos árbitros. Você tem até dezembro para mudar. Ela tem a vaga dela, tá? Porque como tá ela garantida, ela foi vice. Vice, ela tem a vaga dela no Olímpico, então ela não precisa conquistar a vaga dela. E eu trabalharia isso. Porque se ela continuar competindo e não trouxer essa evolução,
ela pode começar cada vez mais se desgastar frente aos árbitros. Uhum. Os árbitros falando assim, ó, vai vir mais do que mesmo. Que é o que eu acho que já está acontecendo. Eu acho que foi um recado. Exato. E assim, não adianta a gente reclamar, ficar chateado, aborrecer, porque isso não vai fazer a Angela ganhar. Não vai mudar. O que vai fazer a Angela ganhar é atender os requisitos dos árbitros. Talvez o corpo que a Angela tem hoje, o glúteo, a formação do glúteo dela, seja aquilo que agrada a ela. Mas alta performance, Jorlan, corrija aqui se eu estiver falando besteira, não é você ter o físico que te agrada. É você ter o físico que a categoria pede. Que precisa é pra... Imagina uma woman's physique querer ter um glúteo mais feminino. Não vai e de repente legal. Querer mostrar esse glúteo e falar assim, olha, mas você perdeu porque você tem um pouco de gordura no glúteo. Ah, mas é o glúteo que eu gosto. Tá, mas você... É um woman's physique profissional. A palavra fala, né? Atleta profissional, né? Quando você tem isso como sua profissão. Sim. E às vezes você precisa tirar o que você acha bonito de lado e atender a sua categoria. Ou então, não competir. Sim. E assim, se você for olhar o padrão do wellness, ele veio mudando, né? Desde quando era no Brasil, ele se internacionalizou. Nossa, então ele vem mudando. E a Angela atendia muito o padrão que era exigido antes. Da outra federação. Da outra federação. Inclusive, elas eram muito mais musculosas, né? Exato. Nossa, eu acho que a Angela ela perdeu coisa de 7 quilos. Exato. Então, ela não conseguiu ainda adaptar o físico como necessário para ser a atual Miss Olímpia, campeã dos eventos que ela participa. E isso leva tempo, cara. Então, para mim, a Angela deveria parar, não competir mais até o Mr. Olímpia e trazer uma nova versão lá para... Para surpreender. Para surpreender e buscar a posição que eu acho que é de direito dela também. Até porque, eu vou fazer um comentário aqui, tá? E é um comentário, assim, um pouco polêmico até. Isa Pereira vem passando o carro. Exato. Isa Pereira vem passando o carro. Nós estamos falando de uma moça que há 15 dias atrás fez 26 anos de idade, com uma personalidade fortíssima, muito obstinada. Sim. Com um conjunto de físico que agrada demais os árbitros. Agrada demais os árbitros. Desfile forte. Vencendo uma categoria, vencendo um campeonato extremamente expressivo, que é o Arnold Sports, o Raio. Sim. Então ela vem para dezembro... Ela vem numa crescente diferente da Ângela. Ela vem para dezembro, talvez ainda fazendo mais uma competição, Pittsburgh, que ao qual do presidente Jim Mannion. Sim. E tenho certeza que ela vai trazer ainda mais evolução, porque ela é... Linha reta. Linha reta. E no final do ano, cara, a Fran, que é absoluta na categoria, lindíssima, belíssima... Se prepara, porque vai vir uma grande oponente para ela, que é a Isa. E será um grande confronto e lindo confronto. Se você observar o runner-up, né, como quem o atleta está se portando, se a gente fosse colocar aqui como se fosse uma bolsa de valores, você vê que a Isa subiu nessa bolsa e a Ângela perdeu posição para ela agora. E temos ali ó, a Fran, lá em cima. A Fran sempre no topo. Invicta. Invicta. Então, assim, para o Mr. Olímpia... A Ângela deixa de ser a real desafiadora da campeã. Não, hoje é a Isa. E hoje passa a ser a Isa. Passa a ser a Isa. Então, entendendo que a Ângela perdeu o posto de principal oponente da Fran, eu, Ângela, se eu fosse a Ângela, ou fecho ali na casinha estilo Rock Balboa. Exato. E ó, dentro remodela. Da minha caverna, nem mostro shape, não mostro atualização, nada. Acabou. Dentro da caverna, trabalhando duro. Pra quê? Porque hoje ela não é mais a grande oponente da Miss Olímpia. Não. Não é. Não adianta. Hoje é a Isa. Ela tem que vir como o quê? Como a grande surpresa. Exato. Do tipo, eu vou surpreender porque eu sou Angela Borges. É. Entendeu? Angela Borges já não é mais uma atleta. Angela Borges é um mito. É um mito. E aí o mito pode assustar. Sim. Mas eu digo pra vocês. Isa Pereira é... Vem que vem como... Vem muito forte. Vem como... Sabe assim, se fosse uma corrida Furacão. De cavalos, é aquele cavalo que tá vindo pela ponta ali... Dando parecendo... aquele sprint final. Não, aquele sprint final não. Tá lá no começo ainda, ele já vem assustando. E lá no final ele pode passar. Verdade. Só que nós estamos falando de uma Fran invicta absoluta e que tá ali reinando. Ou seja, a Isa vai ter que trabalhar muito duro e todos os atletas trabalham duro. Então vai ser uma grande competição esse Mr. Olímpia na categoria Wellness, viu? Não tenho dúvida.
disse aqui no outro podcast, mas como você não estava, repito. Os americanos, os dirigentes americanos acreditam que em pouco tempo a wellness superará a biquíni, tornando-se a grande categoria, a categoria mais popular, mais desejada do fisiculturismo feminino. Uau! Não tenho dúvida. Não tenho dúvida. E isso para nós brasileiros é incrível porque é uma categoria que a gente vem mostrando profunda soberania, né? É isso. Franciele, agora uhum. Isa. Isso já é, na verdade, já vem sendo uma realidade lá, porque muita atleta americana já está mudando da sua categoria, tipo figure. Descendo da figure, né, ou subindo da biquíni. É, ou subindo da biquíni, exato, e indo para o UE. É, porque eu dei uma explicação, eu vou até renovar essa explicação aqui para você, Jornal. Quando você se apaixona pelo fisiculturismo, homem ou mulher, uhum. você já é uma pessoa mais avançada na academia, não é? Sim. Uma mulher mais avançada na academia, ela vai ter o físico mais próximo da wellness ou da biquíni? Wellness. Porque ela já está treinando mais pesada, ela já tem um desenvolvimento muscular mais maior. Exato. Então é muito mais fácil ela se conectar com qual categoria? Wellness. Sendo uma categoria estética. Com certeza. Então, ao que tudo indica, logo mais a wellness será a grande sensação. Vai ser tipo dominação. Wellness e Classic Physique, sabe? Como a Classic Physique vem... Cara, você precisa de ver. A Classic Physique é uma loucura também nos Estados Unidos. Não é só aqui pela geração Ramon, Zancanelli, entre outros. Sim, eu sei. Lá, cara, a galera gritava, assistia, torcia. Oh, galera enlouquecida pelo Ruff Diesel. Sim. Quando o Brion perdeu, a galera ficou chocada. Uou. Então a Classic, legal. Ela tem uma aceitação e uma popularidade a nível mundial, cara. Muito grande, muito bonito de ver o crescimento. É, eu Classic. Acredito que hoje em dia a excitação da galera é o clássico, não é o bodybuilder. É. É o que eu vejo, é o que eu venho vendo. É o que está acontecendo. Né? Não é aquela coisa assim, ah, acabou a clássica, agora é o open. Não, acabou a clássica, vamos lá tomar uma água para começar a open, depois eu vejo. Mais ou menos isso. Mas a emoção foi na classic. Exato. Eu fiz isso. Olímpia. Ano passado com o Ramon lá, assistindo ele. Quando acabou, eu saí. Você vê? Fui lá ver se eu comi alguma coisa e tal, e o Open tava lá no palco. Tanto que eu vi o Open, né? Quando começou a coreografia, falei, ah, não vou ver nada interessante. Vou lá comer alguma coisa. Agora, olha que interessante. Para nós, brasileiros, o quanto isso é incrível. Sabe por quê? Porque a categoria mais popular, nós temos um cara batendo ali na porta, ali, ó. Ramon, vice-campeão Ohio, perdeu por um pouco. Tá chutando feedback a porta, dos árbitros. Tá chutando. Feedback dos árbitros. Perdeu por pouco pro Ruff Diesel. Uhum. E agora ele tem um ano inteiro. Ele tem aí nove meses aí de trabalho para poder superar Ruff Diesel e chegar ali em Chris Bumstead. Chris Bumstead disse que não vê oponente para ele, né? Ele falou assim, ó, pra mim, estão todos brigando pelo segundo colocado. Pô, isso é muito legal ele pensar assim, mente de campeão. Mas o Ramon tem que chegar e mostrar. Falar assim, não, agora você tem um oponente. Claro. E Chris Bumstead, como é o herói que ele é, né? Um cara muito carismático. Se o Ramon chegar, ele vai reconhecer. Ele vai falar assim, ó. Vai sim. Vai Eita, nós, meu Deus do céu, meu amigo. Vai, esse ano ele vai incomodar, pode ter certeza disso. Fechado, Maurício? Tem mais algumas mensagens aqui, a galera Vamos viu lá. Que a gente começou a responder, que mandou mais algumas. Uma pergunta bem legal aqui. Renato, Jorlan e Júlio, se vocês não fossem bodybuilders, pra qual esporte vocês iriam? Futebol. Vixe, que pergunta boa. Você era bom de bola ou Jorlan? Era. Era mesmo, velho? Aham. Uhum. Danado, velho. Só falasse. Eu gostava de sacanagem, não. Eu joguei basquete. Eu gosto de joguei basquete. Joguei bola, joguei muito. Graças a Deus. E você, Renato? Eu, pra qual esporte, cara? Putz, é que eu sou. Como eu sou um cara meio hiperativo, né? Eu gosto de vários esportes. Eu era ruim de bola, velho. O Renato mas não eu tem cara forçado. De eu tênis. Gostava de jogar bola. É, eu acho que seria tênis. Eu gosto de jogar tênis. Esse Renato é só decepção. Pensei ele. Pra ele falar frescobol. Com aquele suéterzinho amarrado aqui assim, ô Julião. Frescobol não, né, Julião? Com o suéter amarrado. O suéter amarrado, né, velho? Um amigo meu, encontrei um amigo meu em Recife. Ele falou, Renato, eu sou pró também, sabia? Beach tennis. Beach tennis. Exatamente, velho. Se ele estiver vendo isso, ele vai me xingar agora. Puta que pariu. Ele é pró no beach tennis. Aí eu falei assim, não, mano, não comenta nada com ninguém, não, velho. Fica quieto. Não fala pra ninguém, não. Comenta nada com ninguém. Deixa
isso aí deixa só pra quieto, você. Deixa isso aí só pra você, sabe? Ah, é. O Peu028 tá sempre aqui com a gente também, o Peu. Salve, Peu. Salve, Peu. E aí, ele mandou Peu. Assim, boa noite, mestres. O que acham da afirmação? Antigamente só existia Open e todos os talentos iam pra lá. Hoje, com Classic, muitos atletas ficam por lá por exigir menos sacrifício. A Classic tira talentos da Open? Porra, pergunta isso, boa, hein? Tira. O Ramon mesmo seria um talento pra Open. Com certeza. Tem a Classic, não tem sentido. Com certeza. No que depender dos meus conselhos pro Ramon é mantê-lo na Classic. Eu já ouvi, eu não sei qual que foi o Mr. Olympia, mas teve um que criticou a Classic. Falou que é o atleta que é o fisiculturista de final de semana. É o Classic. Cara, quem foi sim, que falou? Sim, eu lembro disso, cara. Eu lembro também, mas eu esqueci isso, agora. Acho que foi o Phil. Foi o Phil, hein? Eu acho que foi o Phil. Foi o Phil. Foi o Phil, foi o Phil. Foi o Phil. Foi o Phil. Tio Phil. Mas ele falou da... Foi da Mandy, não? Não, da Classic. Foi Classic? Eu acho que foi da Classic. Foi da Classic. Cara, que eu lembro disso. Eu lembro perfeitamente. É, eu acho que a Classic, ela veio, né? E ela possibilitou o atleta se manter mais saudável. É porque eu não lembro, porque eu tô confundido também com aquela época que o Dexter deu uma no... Do... No Jenny. Que o Jeremy falou. Eu lembro. Né? Que agora o mês não sei o quê, que bodybuilder já era. Aí o Dexter foi e bau. Foi uma hora de live só. Só descascando. Só de... Se tivesse aqui, ia dar várias notícias, Marlon. Total. Nossa, total. Ali foi. Nossa. Essa semana, Dexter Jackson, não. Notícias Marlon. É boa. O Dexter, quando abre a boca, foi igual quando ele brigou com o Shao Rei, né? Falou até de... Não vou nem falar aqui que... Nossa, tá doido. Minha opinião é que é uma ótima divisão para quem quer começar, tipo Men's Physique. A Classic Physique é para aqueles atletas guerreiros de fim de semana que ainda querem jogar bola no final de semana com seus amigos e não necessariamente tem os objetivos e aspirações de ser um campeão de fisiculturismo do Mr. Olympia Open. Talvez a genética deles não seja assim. Eu não sei. Ou talvez eles simplesmente não tenham o desejo. Eu, hein? Eu, hein? Bom, uma coisa é fato. Que a Classic tira talentos da Open, tira. Agora... Será que a Classic, por isso, deve ser desmerecida? Não acho. Não. Até assim porque, como mesmo não deve até ser porque a Classic também tem seu ponto forte. Sabe o que é? Que é resgatar o físico bonito. Exato. Então ela também tem seu papel. Exato. Se ela tira potenciais da Open, legal. Mas a Open, cada vez mais, deixando a estética de lado e o condicionamento de lado, vai tirando cada vez mais o brilho dos olhos da categoria. E aí esse brilho dos olhos vai para a Classic. Vendo físicos que as pessoas admiram. Não, eu se gosto assustam. Muito. Gosto, porque me lembra quando eu tinha 75 quilos. 80, beirando 80 quilos. Você pega na década de 90, na década de 80, você via físicos impressionantes, mas admiráveis. Exato. Agora você, na Open, hoje vê físicos impressionantes, não admiráveis. É igual quando eu vi o Hassan. Pouquíssimos caras. Igual quando eu vi o Hassan lá. Eu vi o treino com o Hassan lá na que Oxygen. Isso, cara. O cara é quadrado, brother. Quadrado. Muito grande. É gigantesco, mas é muito feio. É muito feio, né, velho? Tipo, não tem estética. O Jorlan, sabe, eu vi na academia, eu vi o... Qual é o nome dele, Maurício? Que a gente viu na academia, grande demais, velho. O menino, o Nick Walker. Ah, o Nick Walker. Mano, ele é muito grande. Eu não vi ele de perto. Você vi ele tá no palco. Maluco, velho. É um rinocerontezinho branco. Não, cara, mas é muito grande. Ele é pequenininho assim, cara, mas ele é muito grande. Ele assusta grande. Igual o Hassan? Assusta. Cara, na mesma assusta linha. Na mesma linha. Porque eles têm cinturona, né? E numa densidade, velho. Cinturona, aqueles ombros redondos, aquele braço absurdo. Absurdo. Velho. Nossa. Ele tá com 133 quilos, eu acho. Sei lá, mas ele é muito grande, velho. Baixinho, muito velho. Grande. Deve baixo. Ter 1,70m. Deve ter 1,70m. Baixo, mas grande. Baixo. Grande. Baixo. Ele anda com uma galera ali pra assessorar ele. Tem cara até pra carregar a garrafa dele. Tô falando, você viu? Lá na não, academia, o cara demais. Vinha carregando a garrafa. Um gravando, outro carregava as coisas. Tipo a mochila com as coisas. O cara carregava e colocava ali. Quase jogador de golfe. Botava os pesos pra ele. Tirava os pesos pra ele. Pegava a mochila e levava pra lá. Não era treinador. Era um staff. E o outro filmando o tempo todo. Ele tinha uma equipe com ele. Me cortaram do vídeo dele, Renato. Eu fui ver lá.
Te cortaram? Editaram você. O Maurício falou assim, eu vou aparecer no vídeo dele de qualquer jeito. Ele ficou lá de Robert lá no fundo. Não. Tem a placa lá, tem a placa da academia ali. Eu vi ele saindo gravando e aí eu vi o cara gravando atrás dele, tipo, passando pela placa. Eu falei, não vou sair daqui não. Eu tava apoiando embaixo da placa. Você falou, é não isso aí. Ele usou o Photoshop e tirou o Maurício. Não, não. Cortaram a cena toda. Não colocaram nada. Cortou a cena. Me cortaram. Você estragou a cena, Maurício. O Erasmo mandou assim, Ramon usar músicas brasileiras na coreografia seria incrível. Uma representatividade a mais para o país. Traria uma originalidade a mais também. O que vocês acham? Valeu e muito obrigado pelo trabalho incrível. Erasmo. Ó, vou dar uma opinião. É, eu vi alguns seguidores dizendo que se o Ramon ganhasse, ele tinha que fazer um discurso em português, porque isso é patriotismo, caramba, quatro. Gente, nunca. Nós estamos falando de um evento internacional. A gente precisa abrir a mente. Quando você está num evento internacional, você está falando para o planeta. Não. Imagina a tua frustração se, por exemplo, ganha o Rádio Chopin e ele começa a falar em persa para todo mundo ali. Só que é o discurso dele. Então, a língua universal é o inglês. O Ramon, se um dia, que o Ramon for Mr. Olímpia, o discurso dele tem que ser em inglês. Exato. Concordo. Não tenha dúvida. Para que o planeta ouça o menino do Acre. Ele não pode falar só para o Brasil, entende, gente? Ele tem que falar para o planeta. No final ele pode falar, obrigado, Brasil. Aí ele pode fazer uma brincadeira tudo, mas ele tem que falar para o planeta. É o dever dele agora como embaixador da categoria Classic Physique no planeta. Legal? Músicas brasileiras ou não, a gente precisa entender que ele vai ter que sempre, cada vez mais, refinar a sua coreografia para uma situação clássica. Mas aí eu vou deixar para o Jorlan falar, que é um mestre da coreografia. O que, que você acha? Você acha que necessariamente é legal uma música brasileira ou não? Depende, porque o nosso acervo de música, né, para esse perfil de show é muito escasso, eu acho. Só se for música, no meu ver, tá? Isso é uma coisa minha, lírica. Que é uma coisa que puxa mais para uma suavidade, né, uma coisa mais estilo ópera. Né? Eu mesmo já pensei em posar com algumas, né? Porque tem que ter um sentido. Não basta ser só a música brasileira. Ela pode ser uma música muito bonita, mas de repente ela não encaixa para esse modelo, né, de comportamento e de apresentação. Então isso também pode ser um ponto crucial a nível de positividade para o Ramon também. Quando eu sugeri para ele, antes do Europa, se eu não me engano, que a gente fez um treino de pose, eu falei, cara, bota Alicia Keys. Até acho que o Sardinha também comentou, porque é uma coisa que está para o mundo. Né? E isso também conta a nível mundial, porque você causa um certo impacto e afinidade com aqueles que estão vendo. Isso é muito legal, porque é uma música que todo mundo conhece. E é uma música agradável e que encaixa a rotina de pose de uma maneira perfeita. E ela tem um início, um meio e um fim harmônico que você consegue estruturar cada pose no seu sentido correto e mostrar o melhor físico. Então tudo isso tem que ser avaliado. Um exemplo disso, por exemplo, é, digamos que ele tem um atleta coreano, um atleta chinês, um atleta africano, e eles possuem as suas músicas regionais. Exato. E aí, de repente, o atleta quer homenagear o seu país e colocar aquela música. Pergunta número um. Essa música vai atender os requisitos de uma coreografia clássica? Exato. Vai ornar da maneira certa? Porque, às vezes, isso pode comprometer a coreografia dele. Exato, exato. E aí não vale a pena. Já teve várias músicas americanas mesmo que eu tive vontade de posar porque eu gosto de ouvir, mas na hora de eu coreografar não entrou, não conectou direito. E eu tive que abrir mão disso. Eu falei, cara, de repente essa música eu curto bastante, mas não vai ser legal, porque quando eu vou montar uma coreografia, eu penso no início, no meio e no fim dela, né? Então, ela tem que ter uma introdução, ela tem que ter um meio forte e ela tem que terminar suave ou impactante, tipo num corte só. Então, tudo isso eu analiso na hora de ver uma música para posar ou até para passar para alguém. E fazer a leitura também do corpo da pessoa, né? E aí já é um outro papo que é muito longo isso daí. Então, tudo isso faz sentido. Não adianta só ser uma música que você gosta e você posar em cima dela, porque pode ficar feio até na hora de ver, porque não fica harmônico e não fica homogêneo, entendeu? A Natália Coelho, em 2019, no Arnold Classic ou no Olímpia, não lembro, acho que foi no Olímpia, ela no, no, na,
na coreografia dela, ela começou com uma música americana e finalizou com uma música da Anitta, por exemplo. Mas ela fez isso daí que encaixou. É, um pouco na coreografia dela. Que encaixou ali, colocou esse trechinho. Mas era a Nath Coelho fazendo ali e dançando ali em cima, entendeu? É totalmente diferente. Exato. Na década de 90, isso era muito comum entre, tipo, Flex Willey e alguns outros pequenos atletas. Iniciava com uma música clássica. E o que, que eu estudei em cima disso? Essa primeira parte. O Ramon fez esse mix também, agora. Eu vi. Essa primeira parte do show é para você demonstrar todo o seu conceito e inteligência que você tem sobre o quesito posar. E aí você mostra para aqueles que sabem e ler uma boa coreografia que você sabe o que está fazendo. A partir daquele 1 minuto, ou 30 segundos, ou 1 minuto e meio, você deixa para fazer uma brincadeira com a galera, ou então fazer um break dance, ou então botar um heavy metal, alguma coisa mais instigante. Mas você teve um começo, um meio e um fim. Então, nesse sentido, por isso que eu falo que é um papo muito longo, né? Eu acredito que aí você pode até conseguir ornar alguma coisa e ser agradável. Mas tem que causar sentido, porque no principal e no final de tudo, você tem que também chamar a atenção da arbitragem. A maior homenagem que o Ramon pode fazer pro Brasil é vencer. Eu conheço um cara que usou uma música brasileira, no Mister Olímpia. Kim Kamali. Kim Kamali usou uma música brasileira no Mister Olímpia. A gente não vai poder conseguir colocar a direita autoral, mas só que eu pessoal odiei. Procura aí Kim Kamali. Odiei. Já falo logo, foi mal, galera. Ele fez um bom currículo com 4 músicas, eu lembro, eu sei qual foi. Ele fez um breakdance, mexeu com o peitinho e tal. Botou uma música brasileira, só que ele, pô, cara, ele parecia que tava num show do Rock in Rio. Botou a mão pra cima, fez isso aqui. Eita, tipo, passou do ponto. Não, foi too much. Too much é boa. Passou do ponto. Mas foi o único cara que sim que eu vi que usou uma música brasileira pra posar foi ele. Nunca vi isso. O R. Araújo mandou assim: o Ramon posando ao som de "O dia que eu saí de casa, o Renato me disse: filho, vem cá." Aí é foda, né? Os caras são foda. Os caras não perdoam a piada. Ai, ai, legal. Mano, a galera no chat tá sensacional aqui. Vocês são demais, velho. Valeu. Ai, ai. Fechado, Maurício? Fechado. O Edson Luiz Fortes mandou aqui: admiro muito vocês, estão no projeto 60 dias evoluindo muito. Aê, obrigado por vocês darem essa força. Espero que vocês tenham os ídolos. Maurício? Uma última pergunta pro Júlio, Renato, do Ian. Ô, Julião, quando começar a usar o cinturão? Um grande abraço. Pergunta quando do começar Ian. A usar o cinturão? Bom, primeiro vamos lá. Você precisa fazer o reforço da região do core, que inclui o abdômen e parte do quadrado lombar. Então, é necessário que você tenha um bom trabalho de core para não precisar usar o cinto tão cedo. Quando que eu acho adequado você usar o peso, um cinturão? Quando você ultrapassa o seu peso corporal, tá? Então, você pode usar o seu peso corporal como medida. Então, por exemplo, uma pessoa que tem 70 quilos vai começar a usar um cinturão com 80. Não é o ideal ainda. Eu esperaria até uns 100, 120. Porque realmente isso ajuda no trabalho do core. Deixar o core mais forte é muito importante para que todos os exercícios básicos saiam com perfeição. Então, e sem problema de lesão. Então, o cara que usa o cinturão excessivamente cedo, ele não tem um core forte. E a partir do momento que ele não tem um core forte, ele está mais sujeito à lesão. Então, na pior das hipóteses, você deve trabalhar com o cinturão a partir do momento que você ultrapassa a carga do seu peso corporal. Esse é o mínimo para você utilizar. Mas eu geralmente começo a utilizar o cinturão depois dos 3 discos de 20 na barra. Aí eu já acho interessante estar utilizando. Show. Exceto as pessoas que têm problema na coluna. Essa sim tem que usar desde cedo. Julião, a Sandra Mendonça falou: mantenha essa barba. Ficou ótimo. Aí, não, não, tá, parabéns pra mim, né? Olha lá, pronto. Parabéns pronto. Pra mim, né? Créditos que ensinei ele a fazer barba. Créditos a Renato Cariani, vai, vamos 40 lá. Anos ele fazendo a barba errada, eu fui lá e ensinei ele o raio, ó. Só pra ficar aqui, parecido com ele. Aqui, ó, alinhadinho. Só pra ficar parecido com Julião, ele, você acredita? É o amor. Vem com o pai manja. Vou fazer o implante também, tá, Renato? Bom, convite você teve, né? Eu tive, vai que cola. Mauricião, esse podcast foi um oferecimento de...
Life Strong, Energy Drink. Neguinho, é ou não é o melhor energético do mundo, Neguinho? Aqui, ó. Todo dia, Ultra Zero. Sensacional. Ultra Zero. Tem vitamina C, 94,15mg de cafeína, zero carbo, zero açúcar, zero gordura, zero calorias e zero sódio. Se você é lojista, se você é dono de posto de combustível, você chama, entra em contato com o pessoal da Life Strong para revender, hein, Renatão? Você pode revender o Ultra Zero, que está super pedido entre as pessoas e que você pode comprar direto e fazer uma boa renda. Life Strong é fera. Pessoal, esse foi mais um Iron Bag Podcast especial para vocês. Valeu! Valeu, galera! Valeu, galera! Tamo junto!